Boa tarde a todas e todos. Está aberta a sessão. Sessão ordinária do dia 19 de março de 2024, em regime de urgência em discussão única. Projeto de resolução 652 de 2024, de autoria da deputada Zeidan, que concede o diploma Paul Singer ao senhor Diego Zeidan Cardoso Siqueira, pendente de parecer da Comissão de Normas Internas e Proposições. Para apresentar o parecer, deputado Rodrigo Amorim. Deputado Renato Miranda. Deputado Fred Pacheco. Deputado Jorge Felipe Neto. Deputado Guilherme Delaroy. Deputado Andrezinho Siciliano. Deputado Vinícius Cozolino. Deputado Elton Cristo. Deputado Daniel Ribeirão. Designo a deputada Verônica Lima para oferecer o seu parecer. Eu sei, porque infelizmente não tem ninguém presente. Presidenta, o parecer é favorável. Com o parecer emitido, em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado, vai à promulgação. Em regime de urgência, em discussão única, projeto de resolução número 660 de 2024, de autoria da deputada Zeidan, que concede o diploma Paul Singer ao senhor Manuel Saraiva da Silva Júnior, pendente de parecer da Comissão de Normas Internas e Proposições Externas, para emitir parecer, deputada Verônica Lima, designada como parecerista especial. Diploma Paul Singer ao senhor Manuel Saraiva da Silva Júnior. Certamente parecer favorável, presidenta. Com o parecer emitido, em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado, vai à promulgação. Em tramitação ordinária, em segunda discussão, redação do vencido assim emendada. Projeto de lei 3291-A, de 2020, de autoria do deputado Dr. Pedro Ricardo, que dispõe sobre o fornecimento de resultados de exames ao doador de sangue. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, a emenda de redação. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, a redação do vencido, assim emendado. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai autógrafo. Em segunda discussão, projeto de lei 747 de 2023, de autoria da deputada Célia Jordão, que autoriza o Poder Executivo a implantar o programa Cartão Material de Apoio ao Trabalho Pedagógico e da outras providências. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão, aprovado, vai autógrafo. Projeto de Lei 2410 de 2023, de autoria do deputado Andrezinho Siciliano, que altera o anexo da Lei 5645, de 6 de janeiro de 2010, que incluindo no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro o Dia do Povo Fluminense. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado, vai a autógrafo para a declaração de voto, deputado Carlos Mink. Querida presidenta Marta Rocha, era uma questão de ordem, a Vossa Excelência é o senador Marquinho também. É por que não estão aparecendo os projetos? Está com problema? O sistema foi modificado. E, sabe que, inclusive, quando a gente aperta lá no nosso, não abre o projeto. Então, tá com deputado Carlos Mink, o senhor tem toda a razão. Ontem, eu fiz uma sessão ordinária aqui de entrega de medalha Tiradentes. Foi muito difícil de conduzir. Pela mesma razão. Pelas mesmas razões. O hino ficou pela metade, foi um pouco confuso.
tá? Então, eu só vou pedir para Vossa Excelência, como a gente não está conseguindo acompanhar lá nem no mostruário, pelo menos para falar ler o caput do projeto, para a gente saber realmente o que, é que a gente está votando, porque a gente não consegue abrir, a menos quem já tenha trazido a pauta. A pauta. Presidente. Deputado Luiz Paulo. A assessoria informou, desde que eu cheguei aqui, o sistema está sendo trocado. Se Vossa Excelência vê a pedra, as letras estão menores. Sim. E o tipo de letra também. E o tipo de letra também. E a pauta não consegue ser introduzida. E a informação que eu tive é que só vai ocorrer a partir da semana que vem. Então é necessário que os senhores deputados tragam a pauta em papel, como eu usualmente o faço. Deputado Carlos Mink, eu posso lhe emprestar minha pauta, que eu também trago sempre papel. Vai abrir? Então está perfeito. Em primeira discussão, projeto de lei 246 de 2017, de autoria do deputado Átila Nunes, que altera a lei 4496 de 3 de janeiro de 2005 para tornar obrigatória a realização de exames oftalmológicos e otorrinolaringológico nas escolas de nível fundamental e médio da rede pública e privada de ensino. Pareceres das comissões de Constituição e Justiça pela constitucionalidade de assuntos da criança, do adolescente e do idoso favorável, de educação favorável, de orçamento e finanças, fiscalização financeira e controle favorável. Relatores, deputados Jorge Felipe Neto, Rosane Fex, Noel de Carvalho e Andrezinho Siciliano. Em discussão, não havendo quem queira discutir, presidente. Deputado Luiz Paulo. Para aproveitar a discussão, fazer aqui duas observações. Esse projeto é 17 e eu queria sugerir duas modificações redacionais, meramente redacionais. No parágrafo 1º do artigo 3º, quando você abre o parágrafo, é os. E no parágrafo 3º do artigo 5º, unidade de saúde públicas e particulares. Eu entrego aqui a Carmin, é só para a redação corrigir, sem precisar de emenda. Só uma observação, tem duas emendas, essas duas emendas são suas? Não, porque não? Eu já estou fazendo... Tá. O projeto então, recebeu duas emendas, retorna às comissões solicitando que sejam observadas as correções feitas pelo deputado Luiz Paulo sem emenda. Deputada Índia Armelau. Boa tarde, presidente. Está magnífica nesse lugar. Presidente, só queria chamar a atenção para a nossa segurança pública mais uma vez. Fico até feliz que a senhora que esteja como presidente, porque é um assunto delicado, o número de suicídios que vem acontecendo. Fico triste que o governo não está olhando realmente com os olhos precisos para a quantidade de policiais que estão pedindo socorro. Fiquei sabendo que as unidades psiquiátricas, psicólogos, atendimento com policiais que têm problema com alcoolismo, elas praticamente não existem mais. Então, venho aqui pedir um socorro ao governador que olhe com os olhos realmente de quem cuida do Estado, porque os nossos heróis estão precisando de ajuda. Então, vou dar uma entrada agora, vou fazer uma indicação, vou pedir uma audiência pública a respeito, porque também tem o caso de quando o policial é gravemente ferido, sofre alguma lesão em trabalho, tiram todas as gratificações para poder verificar o que está acontecendo. Sendo que o cara não pode fazer raio, o cara não pode fazer nada. Quando um policial suicida, a família também não consegue, às vezes, ter o que merece. Então, acho que essa casa tem que lutar. Estou aqui pedindo ao governador que olhe com os olhos, porque a gente está precisando disso, porque daqui a pouco ninguém mais quer ser policial. Daqui a pouco eles não querem mais sair à rua, porque está cada vez mais difícil. Então é isso, presidente. Obrigada. Deputada Índia, nós já tivemos nessa casa, é muito pertinente a sua manifestação, nós já tivemos nessa casa, pela Comissão de Saúde, de realizar uma audiência pública para tratar da saúde mental dos operadores da segurança pública. Então, realmente, é um tema que merece a nossa vigilância no cuidado com os nossos operadores do direito. Eu acho que esse ano foram 6 a 7 suicídios. Sim. Isso não pode existir. Obrigada. Pela deputada Érica Takimoto. Presidenta, amanhã, dia 20 de março, às 10h30,
No 21º andar, aqui na LERJ, a nossa Comissão da Ciência, Tecnologia e Inovação fará uma audiência pública sobre cerca de 6 mil servidores da antiga FAEP. E eu quero convidar a todos e todas aqui a comparecerem ou acompanharem pela TV LERJ. E eu aproveito o ensejo para consignar meu voto ao item 11 da pauta de quinta-feira, 21 de março. Voto favoravelmente à indicação legislativa número 230/2024, de autoria do deputado Alan Lopes, que solicita ao excelentíssimo governador do Estado do Rio de Janeiro, senhor Cláudio Castro, o envio de mensagem dispondo sobre a transferência de cargos da estrutura da Secretaria do Estado de Educação para a Fundação de Apoio à Escola Técnica do Estado do Rio de Janeiro. Obrigada, presidente. Projeto de Lei 1203/2019, de autoria do deputado Márcio Canella, que altera a Lei 5645, de 6 de janeiro de 2010, para instituir no calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro a semana de conscientização sobre o uso adequado das novas tecnologias de informação e comunicação. Pareceres das comissões Constituição e Justiça pela constitucionalidade, de Ciência e Tecnologia favorável, de Educação favorável, de Trabalho, Legislação Social e Seguridade Social favorável, de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle favorável. Relatores, deputados Max Lemos, Élica Takimoto, Márcio Gualberto, Valdeci da Saúde e Renato Miranda. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. A presente proposta recebeu 3 emendas e volta às comissões. Projeto de Lei 4970, de 2021, de autoria do deputado Anderson Moraes, que dispõe sobre a campanha estadual de prevenção e combate ao câncer de testículo. Pareceres das comissões de Constituição e Justiça pela constitucionalidade, de Saúde favorável, de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle favorável. Relatores, deputado Guilherme Delarogue, Dr. Deodalto e Vinícius Cozzolino. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Os senhores que aprovam permaneçam como estão. Os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado em primeira, retorna em segunda discussão. Projeto de Lei 10 de 2023, de autoria do deputado Rosenberg Reis, que determina a disponibilização de informações através de aplicativo para dispositivos móveis, Meu Ônibus, em tempo real, da localização dos horários das linhas de ônibus e do número de veículos disponíveis e da outras providências na forma que menciono. Pareceres das comissões de Constituição e Justiça pela constitucionalidade com emendas, de transporte favorável, de ciência e tecnologia favorável com as emendas da Comissão de Constituição e Justiça, de orçamento, finanças, fiscalização financeira e controle favorável com as emendas da Comissão de Constituição e Justiça. Relatores, deputados Guilherme Delarogue, Dr. Deodalto, Vitor Júnior e Andrezinho Siciliano. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, as emendas da CCJ, os senhores que aprovam permaneçam como estão, aprovado. Em votação, o projeto assim emendado. Os senhores que aprovam permaneçam como estão, aprovado, vai a redação do vencido para a segunda discussão. Em discussão única, projeto de resolução 337 de 2023, de autoria do deputado Dr. Pedro Ricardo, que fica concedida a medalha Tiradentes e o respectivo diploma ao senhor Davi Mariano da Silva. Parecer da Comissão de Normas Internas e Proposições Externas, favorável. Relator, deputado Fred Pacheco. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado, vai a promulgação. Projeto de resolução 541 de 2023, de autoria da deputada Renata Souza, que concede o diploma Paul Singer à Cozinha Solidária do Chapéu Mangueira. Parecer da Comissão de Normas Internas e Proposições Externas, favorável. Relator, deputado Guilherme Delarogue. Em discussão. Para discutir. Para discutir, deputado Carlos Mink. Vou aquecer aqui esse microfone da parte, aguardando a verdadeira autora, bela, trepidante, combativa e autora desse projeto. Só para dizer, deputada Marta Rocha, adoro lhe chamar de
presidente do Poder Legislativo, que hoje nós fizemos aqui de manhã uma sessão da Frente da Economia Solidária. Estávamos vários dos deputados aqui, vejo o professor Josemar, Flávio Serafini, própria deputada Renata Souza, eu mesmo, a deputada Marina do MST e deputada Zeidan, 6 deputados. E foram entregues prêmios para 23 associações ligadas à economia solidária, inclusive a Cozinha Solidária da Maré, que foi uma das indicadas pela deputada Renata Souza. Eu queria dizer para Vossa Excelência, deputada Marta Rocha, como Vossa Excelência sabe, Vossa Excelência mora no meu coração. A minha admiração por Vossa Excelência é enorme. Eu tive a honra de conhecer o Paul Singer, estudei com ele, fui ministro junto com ele, e ele foi o primeiro secretário nacional de Economia Solidária. Hoje, conosco, estava o secretário nacional atual, que vem a ser o Gilberto Carvalho, que é o atual secretário. A Economia Solidária, durante 4 anos, foi desmantelada e agora começa a ser reerguida. E essa frente é uma frente muito ativa. Nós premiamos hoje cooperativas de catadores, de artesãos. Inclusive, para quem não sabe, está tendo uma feira da Economia Solidária de artesãos aqui na Praça 15. Eu fui lá, já comprei várias coisas, inclusive para minha querida Guida, que é a minha mulher, que adora os produtos da Economia Solidária. Então, para dizer que eu votei favoravelmente a esse projeto da Cozinha Solidária do Chapéu Mangueira, mas eu não vou tecer loas a ele, porque ninguém é melhor do que a verdadeira autora para dizer por que que é merecida essa homenagem à Cozinha Solidária do Chapéu Mangueira. Para discutir. Deputada Renata Souza. Senhora presidenta, super importante olhar o prêmio, né, o diploma Paul Singer, como um reconhecimento fundamental àqueles e aquelas que tentam, diante de uma economia que é financeirista, que opera pela lógica do capital, agora pensar e construir a economia solidária como uma lógica de cooperação que garanta aqueles e aquelas que muitas vezes estão fora de um mercado de trabalho formal, que foram inviabilizados também diante da lógica predadora do capitalismo, de coincidir e também de realizar uma economia das pessoas, uma economia que seja solidária, que se preocupe com o bem-estar dos seres humanos. Então, Paul Singer, sem dúvida nenhuma, é uma referência, mas também, como já lembrou aqui o deputado Carlos Mink, o deputado Flávio Serafini, que coordena a Frente de Economia Solidária, realizou hoje esse lindo momento de homenagens. E como a nossa homenagem à Cozinha Solidária do Chapéu Mangueira não tinha entrado, o presidente concedeu aí a gentileza de assim votarmos no dia de hoje também essa Cozinha Solidária. Lembrar, senhora presidenta, que o processo de cozinhas solidárias, eles ganham corpo e ganham voz diante de um desafio enorme da nossa humanidade, que foi exatamente a Covid-19. Porque não veio só a doença, não veio só uma situação de vulnerabilidade de todos nós, seres humanos. Veio também a fome, veio também o crescimento da miséria e da extrema pobreza. E como agiram os movimentos sociais nos territórios, nas favelas e nas periferias? Conseguiram consolidar um processo de cozinhas solidárias, porque você imagina, é claro que uma cesta básica é importante para uma pessoa que está em extrema miséria, mas quando ela está em extrema miséria, ela não tem dinheiro para comprar o gás para fazer essa comida, ela não tem condições de cozinhar a comida numa cesta básica. Então, as cozinhas solidárias, elas vêm também num reforço do quanto que as desigualdades elas são tremendas. Então, pensar numa cooperação entre aqueles e aquelas que vivem as mazelas das desigualdades, mas também fazendo com que esse alimento, e um alimento pautado, inclusive, deputada Marina do MST,
é uma grande defensora aqui da agroecologia, do alimento sem veneno, a gente conseguiu, inclusive, que essas cozinhas solidárias recebessem várias doações de pequenos agricultores, da agricultura familiar, para que pudesse também fornecer comidas sem veneno, as tais comidas de verdade, sem uma lógica industrializante do se alimentar. Lembrar que 70% dos alimentos hoje consumidos por todos nós, brasileiros e brasileiras, vem exatamente da economia, da produção familiar e dos pequenos agricultores. Então, nesse processo, reconhecer as cozinhas solidárias dentro de favelas e periferias é fundamental. Na última semana, estivemos aqui com o ministro do Desenvolvimento Social, o senhor Wellington Dias, que trouxe também consigo o compromisso do Programa Nacional de Cozinhas Solidárias. Não só reconhecendo, acho que o papel pioneiro que o Rio de Janeiro tem nas cozinhas solidárias, mas também trazendo a percepção, senhora presidente, de que precisamos regulamentar no estado do Rio de Janeiro as cozinhas solidárias. Então, tem um projeto de minha autoria, um projeto de lei, que regulamenta as cozinhas solidárias no âmbito do estado do Rio de Janeiro, mas não só isso, também tem outro projeto que cria o Observatório da Fome, Betinho, exatamente para que a gente possa ter uma produção de dados e estatísticas que revelem aonde está a fome no estado do Rio de Janeiro. Porque, de acordo com a rede Pensam, 10% dos famintos do Brasil estão exatamente no Rio de Janeiro. Então, é desse escopo, desse trabalho tão incessante que as cozinhas solidárias têm feito. E a gente, senhora presidente, organizou, inclusive, a partir do que foi o enfrentamento à Covid-19, com os 20 milhões doados à Fiocruz, foi um elemento central para a abertura de cozinhas solidárias, não só na cidade do Rio de Janeiro, como no interior do Rio de Janeiro. Cerca de 300 mil famílias foram atendidas diretamente com esses recursos doados pela Assembleia Legislativa. Ou seja, temos aqui uma política pública... Deputada, para concluir, por favor. Temos aqui uma política pública construída pelos movimentos sociais, consolidadas pela uma casa legislativa, como a Assembleia Legislativa, que hoje ainda tem mais 25 milhões no orçamento, inclusive do Estado, para que a gente possa continuar fazendo esse aporte à Fiocruz. Então, tem uma política consolidada no Estado do Rio de Janeiro, que já virou exemplo no âmbito nacional e que a gente precisa regulamentar aqui. Então, nada mais justo do que a cozinha solidária do Chapéu Mangueira, com o Nego Breu, com o Dinei, com esses homens negros da favela, que desde a pandemia de 2020 estão lá esquentando um umbigo no fogão para dar comida a quem tem fome. Então, muito obrigada, parabéns, Cozinha Solidária do Chapéu Mangueira. Deputado professor Josemar. Primeiro, agradecer a oportunidade, presidenta, e saudar a deputada Renata Souza por essa concessão do diploma Paul Singer à Cozinha Solidária do Chapéu Mangueira. Essa cozinha existe desde 2020, né, como parte da luta contra a pandemia, né, dando segurança alimentar às pessoas. Acho que é uma grande iniciativa que a colega toma. Hoje pela manhã, inclusive, a frente parlamentar fez uma importante atividade. Foram premiados aí 21 entidades e personalidades, na qual foi presidida aqui pelo companheiro Flávio Serafini, e teve a presença de vários ativistas, de vários atuantes dos movimentos sociais. Nosso mandato também teve a oportunidade de homenagear três entidades, aliás, uma personalidade e mais duas entidades. Homenageamos as Mulheres do Salgueiro, homenageamos o SEDAC e homenageamos a Dinha, que é uma grande liderança que atua no movimento de produtores, de pequenos produtores de Angra dos Reis. Agradeço a oportunidade, fica aqui a nossa saudação à deputada Renata Souza pelo importante projeto e saudar também a todos os deputados que estão presentes nessa frente, Vossa Excelência também participa, né, o deputado Flávio Serafini, a deputada Marina do MST, a deputada Renata Souza, o deputado Flávio Serafini, o deputado Carlos Mink e os demais colegas que quiserem somar com a frente, que é importantíssima para o nosso Estado. Deputado Flávio Serafini. Boa tarde, deputada Marta Rocha, nossa presidenta dessa sessão,
Fica bem nessa cadeira, deputada. Obrigada. Já falei em outras oportunidades, mas não perco aqui a oportunidade de falar ao vivo no microfone. Quero, em primeiro lugar, parabenizar a deputada Renata pela iniciativa legislativa, a questão do combate à fome, do estímulo às cozinhas solidárias, às cozinhas comunitárias, é fundamental. A gente está num país onde, infelizmente, ainda se fala de fome, embora no último mês tenha saído um relatório mostrando que, sob o governo Lula, alguns milhões de brasileiros que tinham voltado para o mapa da fome no governo Bolsonaro saíram desse mapa, mas essa realidade ainda persiste e a gente precisa de diferentes iniciativas para combater a fome. Então, parabenizo a deputada Renata. Esse debate das cozinhas solidárias fez parte hoje da cerimônia de entrega dos diplomas Paul Singer que a gente fez pela manhã, como parte das atividades da Frente Parlamentar de Economia Solidária, de defesa da agroecologia e da produção orgânica, processo que a gente já vem construindo desde o mandato passado, junto com o deputado Valdec, junto com outros deputados, que é um momento de homenagear quem está no território, quem está lutando, construindo a economia solidária e também de fazer com que os atores se reconheçam. Quem vem de Magé, quem vem de Niterói, quem vem de São Gonçalo, quem vem daqui do Rio, da Zona Oeste, da Zona Sul, está conhecendo as diferentes iniciativas. A gente vive um cenário no mundo em que o desemprego estrutural é uma realidade na maior parte dos países. E a economia solidária vem para garantir trabalho digno, trabalho em condições de igualdade, trabalho livre dos processos de exploração, envolvendo no Brasil hoje cerca de 14 milhões de pessoas e movimentando cerca de 3% do nosso PIB. Então, hoje, a gente fez aí mais essa atividade importante da Frente Parlamentar de Economia Solidária. E, por fim, deputado, queria aproveitar, fazer um pela ordem e destacar que, no dia de ontem, a gente publicizou a primeira parte de um relatório que a gente fez sobre as condições de funcionamento das escolas no estado do Rio de Janeiro, a partir de uma visitação a 110 escolas que a gente fez nos meses de outubro, novembro e dezembro do ano passado. Dessas 110 escolas que a gente visitou, 70% delas não têm climatização de forma adequada. Sendo que dessas 70%, 43% não tem nenhum tipo de climatização. Quase metade da nossa rede não tem um aparelho de ar-condicionado. Tem escolas que chegam a ter temperaturas, chegam a ter sensação térmica de 50, 55 graus Celsius, absurdo, impraticável. A gente vive um cenário de mudanças climáticas, o calor está aumentando, tem muitas escolas que são construídas já com a expectativa de receberem climatização, então sem ventilação, e ao não receberem, pioram suas condições. Uma dessas escolas é a escola Olga Benário, que fica em Bom Sucesso, foi ontem onde inclusive a gente chegou a divulgar para a imprensa esse relatório. É uma escola que foi feita para ter ar-condicionado, os ar-condicionados foram furtados há 4 anos e até hoje a Seduc não repôs, mesmo com a escola tendo toda a infraestrutura para funcionar de forma climatizada e não tendo ventilação, porque foi feita para ser climatizada. Outra escola de perfil semelhante é o Colégio Estadual Mato Grosso. Hoje, inclusive, eu recebi uma comissão de estudantes, professores desse colégio, recebi da mão deles um abaixo-assinado, já com mais de 500 alunos, nenhum professor, ninguém extra-comunidade, 500 alunos pedindo climatização. É uma escola que fica no Irajá, que antes era uma escola privada, que tinha ar-condicionado, então toda a estrutura da escola é para ser climatizada e a escola sofre permanentemente com calor insalubre, insuportável. Eu destaco que metade dos processos, 51% dos processos de climatização da rede estadual estão parados, esperando o despacho na Secretaria Estadual de Educação. Os nossos alunos merecem estudar com dignidade. E nesse calor, estudar com dignidade significa política de climatização. Então fica aqui a nossa cobrança da Seduc para que dê respostas. Nosso relatório mostrou, visitando 110 escolas, que 70% delas não têm climatização adequada. Deputada Dânia Monteiro. Senhora Presidenta, que bom vê-la aí nesse lugar. Um dia, quem sabe, de forma permanente. Certamente
Já conta com o meu voto, fica aqui registrado. Bom, senhora presidenta, muito brevemente aqui, queria elogiar o diploma Paul Singer para a Cozinha Solidária do Chapéu Mangueira e reivindicar o quanto essa política tem sido importantíssima. Hoje, a Secretaria Nacional de Periferias, a partir do Ministério do Desenvolvimento Social, bem como a legislação aprovada pelo deputado federal Guilherme Boulos, fala da necessidade do enfrentamento à insegurança alimentar e o combate à fome. E a Cozinha Solidária, ela vem como uma ferramenta fundamental de combate a esses dois elementos. É falar sobre a produção e chegar à mesa do trabalhador da juventude alimentos nutritivos e dignos. É falar da garantia da alimentação das populações mais vulnerabilizadas. Recentemente, na sexta-feira passada, o nosso Estado recebeu, inclusive, o ministro, o Wellington Dias, na Cozinha Solidária lá da Lapa, para reafirmar o quanto que o mapeamento, o recolhimento de informação sobre essas cozinhas, bem como a construção, a edificação dessa rede de cozinhas solidárias pelo Brasil, é uma das políticas mais singular. Então, senhora presidenta, acho que a gente pode juntar, como bem falou aqui a deputada Renata, pensar nos restaurantes populares do período do Betinho e agregar a essa política dos restaurantes populares, bem como das hortas urbanas, também agregar as cozinhas solidárias, entendendo que esse tripé hoje ele pode e deve ser utilizado pelo poder público como resgate de combate à fome. E, finalizando, eu quero já dizer, deputado Anderson, que meu vestido é laranja. Pensa bem no que você vai falar. Deputado Anderson, me permita, claro. Antes do senhor fazer, antes de discutir o projeto de lei, eu queria só fazer uma referência, pedindo aqui a atenção da deputada Renata, porque eu tive a felicidade de ser delegada titular de Copacabana, e na apresentação do seu projeto, lá atrás, quando eu li a pauta, eu me lembrei de uma figura muito querida, que eu tenho certeza que Vossa Excelência teve a oportunidade de conhecê-la, que foi a tia Persília, a maior liderança que a comunidade Chapéu Mangueira, né, teve, uma mulher extraordinária, que sentava com todos os órgãos de segurança, apresentava seus questionamentos e tinha ali, né, naquela comunidade, exatamente um projeto muito especial de uma escola de atividade de reforço, entendendo a importância da educação. Então, não só elogiar a sua iniciativa, mas agradecer pela oportunidade de eu poder lembrar aqui uma figura tão querida, que foi a tia Persília, que já não está mais entre nós, que faz uma falta danada, mas que teve uma importância na vida de todo mundo que teve a felicidade de conviver com ela. Deputado Anderson Moraes. Senhora presidente, na verdade, o projeto está em discussão aqui. O que eu gostaria de fazer é um pela ordem. Então, eu vou encerrar a discussão e passo para Vossa Excelência. Obrigado. Em votação, os senhores que aprovam, permanece como estão, aprovado, vai à promulgação. Deputado Anderson. Deputado Anderson. Seu pela ordem, por favor. Presidente, pela ordem aqui, é bem rápido, mas a gente não tem como deixar passar em branco, né, o que aconteceu nesse último final de semana aqui no estado do Rio de Janeiro, né, uma vitória assim, de forma exemplar, de um time de menor poder econômico, de menor investimento econômico. Eu quero aqui aproveitar a sessão para parabenizar, né, o Nova Iguaçu Futebol Clube pela grandiosa vitória que aconteceu no Maracanã, né? Dizer que é um orgulho muito grande a gente poder vir aqui falar sobre esse clube. Afinal de contas, foi um clube que nasceu dentro da minha casa, né? Muito antes de acontecer, de nascer o Nova Iguaçu, eu já via Jânio e Jorge, dois irmãos gêmeos, falarem do clube. Muitas das vezes nós íamos assistir um futebol, estou falando em 1987, 88, nós íamos assistir um futebol em Niterói. Quando chegava lá, meus tios olhavam assim aquele estádio e falavam o seguinte: olha, o Nova Iguaçu Futebol, aqui é muito bonito, mas o Nova Iguaçu Futebol Clube será
o Nova Iguaçu Futebol Clube será assim, assim. Eles falavam de uma forma que eu falava, eu acho que meus tios são meio desconexos assim, de pensamento, porque eles estão falando uma coisa que eu não consigo entender. E 34 anos depois, o clube conseguir chegar a uma semifinal, né, uma final de campeonato carioca, é claro que muito nos orgulha. Orgulha mesmo. É, afinal de contas, a folha de pagamento daquele time que estava ali em campo contra o Vasco, se você pegar o imposto de renda que o centroavante do Vasco paga, é, você consegue pagar aquela folha de pagamento e ainda sobra recurso. E isso quer dizer que o trabalho ali é um trabalho muito sério, um trabalho feito com muita idoneidade, muita seriedade, um trabalho muito honesto, um trabalho onde todo o recurso que é gerado dentro daquele clube, 90% desse recurso é reinvestido dentro do próprio clube. Isso eu estou falando há 34 anos. E assim, muito nos orgulha de ver hoje nós estarmos aqui na final do Campeonato Carioca. E eu quero, de forma muito respeitosa, convidar a Dani Monteiro, Felipe Poubel, a doutora Marta Rocha, o deputado Léo Vieira, deputado Alan Lopes, deputado Luiz Cláudio, e, se eu não me engano, deputada Renata Souza também, por se tratar de ser vascaína, de poder estar conosco, torcendo em prol do Nova Iguaçu, no próximo final de semana, para que a gente continue sonhando e, quem sabe, a gente conseguir, né, um resultado positivo ali contra a equipe do Flamengo, que eu tenho absoluta certeza que a final desse campeonato existe, já que se trata tanto de minorias aqui, dos menos favorecidos. Hoje, torcer para o Nova Iguaçu Futebol Clube, sem dúvida nenhuma, é torcer para todos os times do estado do Rio de Janeiro que são de menor poder econômico. E chamar a atenção também aqui da imprensa muito rápido. Para concluir, por favor. E chamar a atenção da imprensa muito rápido, que eu vejo, muitas das vezes as pessoas, a imprensa, né, ao invés de falar assim, não, o Nova Iguaçu jogou muito bem, né, a imprensa costuma dizer que o Vasco que jogou mal. Então, quer dizer, isso não é verdade, o Nova Iguaçu está de parabéns, aqueles atletas ali estão de parabéns. E, para finalizar, eu quero mencionar o nome de algumas pessoas que são muito importantes daquele clube, que é Jânio Moraes, o presidente, Jorge Moraes, que é o vice-presidente, o senhor Vitor, que é o diretor de futebol, o senhor Cacalo, que é o diretor administrativo, e o senhor Gerson, que também é o diretor de patrimônio daquele clube. Parabéns! E o técnico também, Cal, que foi jogador do Nova Iguaçu, que está lá desde 2006, está dirigindo a equipe desde 2019, está de parabéns o Cal, que foi jogador do Nova Iguaçu e que hoje é o técnico lá. Senhora, parabéns toda a equipe do Nova Iguaçu, e eu conto com a presença de vocês ao meu lado no Maracanã no domingo, para que a gente possa torcer a favor do Nova Iguaçu Futebol Clube. Muito obrigado, presidente. Deputado Anderson, um minutinho, peraí. Só um minutinho, por favor. Deputado Anderson, parabéns ao Nova Iguaçu e saudações vascaínas. Deputado Luiz Paulo. Senhora presidente, semana passada, antes do jogo, o deputado Filipinho trouxe aqui a camisa da nossa querida Laranja Mecânica de Nova Iguaçu. E naquela oportunidade eu vaticinei que a final desse campeonato ia ser Flamengo e Nova Iguaçu. E não é, senhora presidente, por simpatia só que eu tenha pelo Nova Iguaçu. É pelo retrospecto, deputado Anderson Moraes. Retrospecto. O Nova Iguaçu foi o segundo colocado no campeonato por pontos corridos, com apenas uma derrota. Perdeu para o Fluminense de 2-0. Empatou com o Flamengo em 1-1. Diga-se de passagem que era o sub-20, mas empatou de 1-1. Não acabou, senhora presidente. Não ganhou do Vasco, por acaso. O Nova Iguaçu jogou com o Vasco 3 vezes neste campeonato. Ganhou 2 e empatou 1. Isso é retrospecto. Então, o Nova Iguaçu vai para a final por mérito, mérito total. E eu já tinha ficado muito bem impressionado quando a Assembleia Legislativa foi jogar contra a Câmara Municipal no campo do Nova Iguaçu, não o Nova Iguaçu que vai disputar o campeonato, a final do campeonato. O campo do Nova Iguaçu é lá no bairro da Posse, não é isso? No centro. Uma grama
impecável, uma organização impecável, mostrando que Nova Iguaçu cuida do futebol com muita atenção e com muita dedicação. E lá, quem arranjou aquele campo para que nós jogássemos e ganhássemos da Câmara Municipal pela primeira vez de 4-0 foi o deputado Anderson Moraes. Não, junto contigo também, e com o BNH e o Filipinho. Então, estou chamando a atenção, porque isto não aconteceu por acaso, não foi uma zebra, foi mérito total do Nova Iguaçu. Eu acho que vale a pena realçar, porque, como ele disse muito bem, o salário de um jogador do Flamengo paga mais do que a folha total do Nova Iguaçu. E para ter chegado à final, é com muito mérito. Mas confesso a Vossa Excelência, sob qualquer hipótese, eu sou Flamengo. E teremos então meu time, possivelmente campeão carioca de futebol, e o meu querido Nova Iguaçu vice-campeão. Mas também, se for ao contrário, não ficarei triste. Podemos concluir? Deputada, só um minutinho. Deputado, só um instantinho. A deputada Renata vai fazer uma brevíssima consideração, em seguida, deputado Rodrigo Amorim, depois deputado Otônio de Paula, depois deputado Carlos Mink, temos que voltar à pauta e parafraseando aí o deputado Luiz Paulo, em qualquer hipótese, eu sou Vasco da Gama. Deputada Renata. Só porque fui citada aqui pelo deputado, senhora presidenta, dizer que, de fato, estou aqui homenageando os Laranjas Mecânicas, porque é importante dizer o quanto que o Nova Iguaçu fez uma partida muito bonita, tem vindo no campeonato de maneira muito concreta e importante. Então, obviamente que eu torci pelo Nova Iguaçu e estou aqui de laranja mecânica, também referenciando esse importante time da Baixada Fluminense. Mas, obviamente, a gente espera que o resultado, que seja um grande jogo, que a gente possa assistir no final do Carioca, mas também dizer que as minhas saudações rubro-negras ficam aqui para o nosso querido deputado Anderson Moraes, mas também reconhecendo o trabalho importante de todos os jogadores do Nova Iguaçu. Deputado Rodrigo Amorim. Presidente, serei muito breve, mas parabenizar o deputado Anderson Moraes, que é um entusiasta do Nova Iguaçu, a toda a sua família conduzindo o clube, é um exemplo para o nosso desporto, para a Baixada Fluminense. No último domingo, o deputado Alan Lopes, o deputado Felipe Poubel, tiveram a petulância de passar na minha casa, me acordar, me levar para o jogo do Flamengo, para o Maracanã. Aí cheguei lá, improvisei uma camisa do Nova Iguaçu, laranja, e fui torcer para o Nova Iguaçu. Então, sou flamenguista, vai ser uma decisão muito bacana, mas quero aqui fazer um elogio à torcida do Vasco, que cantou o tempo inteiro, empolgou o time o tempo inteiro, não foi por conta de uma má atuação do Vasco, não. Foi por conta de uma excelente atuação do Nova Iguaçu e aqui todo o carinho à torcida do Vasco. Mas o tema aqui, deputada Marta Rocha, Vossa Excelência aqui é uma entusiasta do concurso público, tem feito um trabalho brilhante na Comissão de Servidores Públicos e durante a legislatura passada não só foi autora comigo de inúmeras leis para o concurso, quando foi relatora de outras leis importantes, como a lei que suspende a validade do concurso. Quero só fazer uma saudação a todas as representações aqui do concurso do TJ que estão na galeria e fazer um esclarecimento. Eu tenho um projeto de lei que visa alterar o caput do artigo 1º do projeto de lei, da lei que está valendo hoje, lá de 2019, que suspende a validade do concurso. Na verdade, o intuito, como se diz no popular, é chover no molhado. É só melhorar um pouco o texto para dar mais, digamos assim, clareza. Eu considero que não há nem necessidade disso, porque o próprio Tribunal de Justiça já utilizou essa lei para fazer o chamamento dos concursados. Então, aproveitar a Vossa Excelência presidindo, é muito simbólico isso. O presidente Bacelar está doente, hoje pela manhã falei com ele, mas ele já se colocou à disposição para que a gente faça uma audiência com o Tribunal de Justiça, porque há rumores do que eu já ouvi no sentido de que o tribunal vai repor as vagas agora, aproveitando esse concurso, e depois vai falar ou enfrentar a temática da convocação de um
de um universo maior de pessoas. Há vacância, há, salvo engano, mais de 1.500 vagas em vacância. E eu considero, com a experiência que a gente tem em concurso, que se for aproveitar esse concurso, ainda assim não vai completar todas as vagas da vacância e vai ser necessário um novo concurso imediato. Então, pedir aqui a Vossa Excelência, não só a parte que muito grato por Vossa Excelência ter concedido, mas que some força para essa reunião e que a gente hoje protocolei uma indicação legislativa também, que é mais um documento, e muitos deputados da Casa têm feito o esforço e fica aqui o nosso compromisso de, no regresso do presidente essa semana, a gente buscar o TJ com base nas indicações, ofícios, tudo que a gente tem, mais um projeto de lei, que a gente possa, enfim, falar das vacâncias como um todo e fazer o chamamento mais do que merecido. Aí falo como advogado que é necessário que o TJ tenha cada vez mais bons servidores dedicados para uma prestação jurisdicional mais efetiva. Então, parabéns, todo respeito nosso, e a gente vai seguir, e se Deus quiser, até a convocação dos senhores e das senhoras. Obrigado, deputada Marta Rocha. Deputado Rodrigo Amorim, também quero aproveitar e cumprimentar todos que estão na galeria. Eu também fui autora de ofício, também tive a oportunidade de me manifestar, e acho que todos nós que valorizamos o serviço público temos que somar esforços na busca de uma reunião com o TJ para que a gente possa externar o desejo do povo fluminense em ver essas vagas preenchidas que, por certo, irão contribuir com a melhoria do serviço jurisdicional prestado. Então, sejam bem-vindos a essa Casa de Lei e contem com o apoio dos deputados dessa Casa. Deputado Otônio de Paula Pai. Senhora Presidente, dois assuntos me trazem a esse microfone. Uma que eu não posso deixar de parabenizar o Nova Iguaçu. Eu fui vereador naquela cidade, junto com a mãe do deputado Anderson, vereadora Margarete Moraes. Então, a nossa identificação com o Nova Iguaçu é muito grande. Morava ali no bairro Botafogo, não é? Onde tem a UPA, caminho da minha roça. E eu quero parabenizar o Nova Iguaçu, claro. Não vou chegar a tanto de convocar os iguaçuanos para torcer contra o meu Flamengo, tá, André? Respeitando a sua posição, claro. Mas parabéns, Nova Iguaçu, não é? E outro assunto, presidente, é parabenizar o nosso presidente Rodrigo Bacelar por sua ascensão à presidência do União Brasil. Foi publicado pela imprensa e quem lá esteve viu que foi uma grande celebração de apoio ao nosso presidente. E quando a classe política da nossa cidade, do nosso estado, prestigia o nosso presidente, eu fico feliz por isto. Parabéns, então, presidente deputado Rodrigo Bacelar, por sua ascensão à presidência do União Brasil. É o que eu tenho a falar, presidente. Muito obrigado. Obrigada, deputado. Deputado Carlos Mink, para podermos retornar à pauta. Presidenta Marta Rocha, do Poder Legislativo do Rio de Janeiro. Presidente. Bom, primeiro, como todos, queria também saudar os que passaram no concurso e estão aguardando aqui com o nosso apoio. Sou um dos que também mandei ofício pedindo. Vamos valorizar quem mostrou a competência, estudou, passou. Vamos dar prioridade a isso. Então, contem sim conosco. Depois, deputada Marta Rocha, queria dizer que eu fiquei informado agora pelo deputado Amorim que o nosso presidente Rodrigo Bacelar está com uma virose, mas pode ter sido intoxicado. Então, eu vou pedir também uma CPI, porque há uma suspeita que o deputado Bivar possa ter envenenado o nosso presidente Rodrigo Bacelar. Então, com apoio de vários colegas, eu vou pedir uma CPI para investigar se houve algum tipo de envenenamento. E, por fim, eu vou fazer um apelo ao deputado Alan Lopes, que está aqui do meu lado, que é o seguinte. Há cerca de 3 semanas atrás, eu fiz desse mesmo microfone um apelo, porque não tinha chegado o recurso da Secretaria de Educação para as escolas, para comprar merenda, vários materiais. No dia seguinte,
O deputado Alan Lopes me telefonou, ele estava ao lado da secretária, falou: Mink, pode dizer que sexta-feira o recurso vai chegar. E o recurso chegou. Então, a gente já viu que esse daqui é um canal poderoso para isso. Então, vou aproveitar para fazer um outro pedido para ver se eu tenho a mesma sorte que eu tive no primeiro. Então, o que acontece? Nós temos uma lei de seleção, escolha dos diretores das escolas através de consulta. A última vez que aconteceu isso foi em 2020. Teve Covid, etc. Houve várias cobranças, várias promessas e, recentemente, a secretária criou uma comissão com técnicos, professores, pessoas da secretaria. Foi uma boa iniciativa, a comissão trabalhou, chegou a um resultado. Só que esse relatório, que seria o último passo antes da convocação desse novo pleito, não foi publicado. Então, qual é que é o novo pedido que eu faço para o deputado Alan Lopes, que já demonstrou que, como presidente da Comissão de Educação, tem um diálogo, como era de se esperar, muito forte, veemente e efetivo com a secretaria. Então, que a secretária publique e, nos termos da lei, convoque esse pleito. Eu espero que eu consiga avançar nisso da mesma forma que, no outro caso, o deputado Alan Lopes foi tão efetivo, eu já manifestei meu agradecimento para ele. Deputado Atila Nunes, quer falar? Não, senhor presidente. O deputado Carlos Mink, só porque eu estava conversando com o deputado Munir, a suspeita é que o ex-presidente Bivar envenenou o nosso presidente, é isso? A senhora vê que o Putin faz escola. Deputada Alan Lopes, para que possamos retornar à pauta. Não, deputada Marta Rocha. Boa tarde, colegas parlamentares. Deputada, quero dizer para o deputado Carlos Mink, que tem meu compromisso, que vou conversar com a secretária hoje ainda, para ver que resposta ela nos traz, e eu ligo para o senhor para lhe dar esse feedback. Muito obrigado. Deputada Marta Rocha, eu, apesar de ouvir todas as brincadeiras dos nossos colegas aqui, não vim para falar, obviamente, do Nova Iguaçu e do Vasco. Mas vim trazer o relato de um caso muito importante, sério, que eu julgo, inclusive, a atenção dos nossos colegas parlamentares. Na última quarta-feira, eu recebi a denúncia de alguns pais de que está circulando na Secretaria de Educação, portanto, nas escolas, um conteúdo impróprio para crianças de 12 anos de idade. Ao receber o material, fiquei perplexo com o que continha naquele material. E liguei para a secretária, consultei a secretária, disse: olha, secretária, o material que eu recebi aqui me parece um material não adequado para crianças de 12 anos. Inclusive ferindo o ECA. E, no dia seguinte, por óbvio, já era no fim da tarde, a pauta já estava fechada em diário oficial, na quinta-feira, que era a sessão da Comissão de Educação, eu coloquei esse tema para deliberar em votação, os deputados concordaram, e o que foi que nós pedimos nessa reunião? Que esse conteúdo fosse imediatamente suspenso para uma análise da Secretaria de Educação, e se a Secretaria achasse pertinente continuar com esse conteúdo, ok, mas que fizesse análise, porque me parecia fora de propósito. E aí, alguns deputados não concordaram, outros concordaram, enfim, os que concordaram venceram. Não significa dizer que o que nós pedimos foi acatado e que foi suspenso. Não se trata de censura, se trata apenas de uma análise desse material. Mas, para minha surpresa, aliás, não para minha surpresa, né, porque já é peculiar dele, o deputado Flávio Serafini, que não está aqui, que eu gostaria que estivesse, eu gosto de falar olhando na cara, que eu não tenho medo de homem, né, ele veio aqui, fez aquele showzinho que ele está acostumado a fazer, esperou todo mundo sair do plenário, quando ficou vazio, ele fez isso, para dizer que eu censurei o livro, não sei o quê e tal. Mas eu quero dizer, deputada Marta Rocha,
o que continha nesse livro e o porquê nós pedimos para que a secretária suspendesse imediatamente até que uma análise mais apurada fosse feita. E eu vou pedir desculpas à senhora, a quem eu respeito muito, tenho admiração, mas eu preciso dizer que se esse livro ele pode ser lido na sala de aula para uma criança de 12 anos, acredito eu que ninguém aqui vai ficar constrangido ao ouvir, né, o que o brilhante escritor, dito pelo deputado Flávio Serafini, disse que é uma obra maravilhosa, é um brilhante escritor. Veja só o que contém nesse livro para criança de 12 anos. Olha o conto desse autor. Vem, minha branquinha, vem, meu negão, chupa a tua branquinha, chupa o teu negro, adoro a tua pele branquinha, adoro a tua pele, meu negro, adoro a tua buceta branca, adoro o teu pau preto. E, de repente, vocês gozam. Isso é o conteúdo que está circulando na Secretaria de Educação e que o deputado Flávio Serafini vem aqui defender e dizer que eu estou censurando. Então, eu quero dizer à sociedade do Rio de Janeiro que é isso que essa gente defende que os seus filhos aprendam em sala de aula. É isso que eles querem que o seu filho aprenda. Está aqui, ó, a obra maravilhosa que eles defendem. Deveria ser censurado, mas como eu sou democrático, eu pedi para que a secretária avaliasse. Mas é uma vergonha isso aqui dentro da sala de aula para uma criança de 12 anos. Eu tenho vergonha de dizer que nós encaminhamos o ofício e que eu espero que a secretária tome providências urgentemente para que essa excrescência não continue, não permaneça. E dizer para os pais do Rio de Janeiro, enquanto eu estiver aqui, não é só como presidente da Comissão de Educação, eu vou denunciar, eu vou judicializar, eu vou até onde tiver que ir, mas não vou permitir que isso aqui aconteça, porque isso é uma vergonha. Obrigado, deputado. Anuncio projeto de resolução 636 de 2024, de autoria do deputado Munir Neto, que concede medalha Tiradentes e respectivo diploma ao ilustríssimo senhor Arnaldo Davi César Coelho. Parecer da Comissão de Normas Internas e Proposições Externas, favorável. Relator, deputado Fred Pacheco. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado, vai à promulgação. Deputado Munir Neto, para a declaração de voto. Boa tarde, presidente Marta Rocha. Eu queria aqui agradecer a todos os nossos pares por ter votado favoravelmente a essa maior honraria do Estado, dando a medalha Tiradentes ao Arnaldo César Coelho. Uma pessoa íntegra, honesta, competente, que foi árbitro de futebol pelo Rio de Janeiro, aonde levou o nome do Estado por todo mundo, inclusive apitando uma final de Copa do Mundo. Hoje, um empresário bem-sucedido na questão de televisão e que gera vários e vários empregos na região sul-fluminense, na Costa Verde. São milhões de pessoas empregadas nas suas empresas. Então, eu venho aqui falar, além de levar o desenvolvimento socioeconômico para toda a região do Médio Paraíba e Costa Verde. Então, a gente fica muito grato por todos nós termos concordado com essa maior honraria do Estado do Rio de Janeiro. Muito obrigado, presidente. Anuncio, indicação legislativa 248 de 2024, de autoria do deputado Rodrigo Amorim, que solicita ao excelentíssimo senhor governador do Estado do Rio de Janeiro, Cláudio Castro, a criação de programa de auxílio emergencial para os pescadores industriais e profissionais do município de Angra dos Reis e Paraty, em decorrência do período de defesa no Estado do Rio de Janeiro. Parecer da Comissão de Indicações Legislativas, favorável. Relator, deputado Felipe Soares. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado, vai à publicação. Anuncio o requerimento número 49 de 2024, de autoria da Comissão Especial, requerimento número 11 de 2023,
que solicita a prorrogação do prazo de funcionamento da Comissão Especial para acompanhar as políticas públicas de combate à desordem urbana. Prazo 6/12/2023. Em discussão, não havendo mais quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Incluídos na ordem do dia, de acordo com o parágrafo 1º do artigo 47 do Regimento Interno. Em tramitação ordinária de primeira discussão, projeto de lei 6541/2022, de autoria da deputada Zeidan, que determina o tombamento do imóvel onde está situado o quiosque Maré Nostro, em Maricá, como patrimônio do Estado do Rio de Janeiro, por interesse histórico, arquitetônico, cultural e turístico. Pendente de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, de Cultura, de Turismo, de Assuntos Municipais e Desenvolvimento Regional. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Rodrigo Amorim. Deputado Fred Pacheco. Deputado Filipinho Ravis. Rodrigo Amorim, deputado Rodrigo Amorim, por favor. Presidente, eu estava conversando ali com a assessoria da CCJ, pedi a Vossa Excelência, se possível, retornar para a CCJ, porque há uma ação civil pública e alguns deputados suscitaram essa questão. Então, é uma forma mais democrática e mais coerente de dirimir. Faço aqui o compromisso de colocá-lo em pauta na próxima sessão da CCJ, sem ser amanhã, na próxima quarta, imediatamente retorna. Mas é mais prudente que tenha a discussão com todo o colegiado. Obrigado, presidente. Acolho o pedido de Vossa Excelência, retorne o projeto à CCJ para a deliberação. Projeto de Lei 27/2023, de autoria da deputada Marta Rocha, que dispõe sobre a criação da campanha permanente Mulher no Volante, Segurança Constante, no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Pareceres das comissões Constituição e Justiça pela Constitucionalidade. De transporte favorável. Relatores deputados Verônica Lima e Rosenberg Reis. Pendente de pareceres das comissões de Defesa dos Direitos da Mulher, de Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania, de combate às discriminações e preconceito de raça, cor, etnia, religião e procedência nacional e de orçamento, finanças, fiscalização financeira e controle. Para emitir parecer pela Comissão de Direitos da Mulher, deputada Renata Souza. Nossa presidenta, deputada Marta Rocha e autora do projeto super importante que cria a campanha permanente Mulher no Volante, Segurança Constante. Super importante falar disso, porque a gente sabe o quanto que as mulheres elas têm uma preocupação e uma forma de dirigir impressionante. Eu me sinto extremamente segura com as mulheres no volante, porque a gente vê o quanto que elas são atentas e têm um olhar muito trabalhado em si, em termos de atenção. Então, o meu parecer é favorável, reconhecendo também as mulheres no volante. Obrigada. Para emitir parecer pela Comissão de Defesa dos Direitos Humanos, deputada Dani Monteiro. Deputado Carlos. Questão de ordem. A deputada Dani teve que subir, me ligou agora. Eu sou também da comissão. Ela pediu para dizer que o parecer dela é favorável ao projeto. Então, nem sou eu dando parecer. É eu lendo o parecer da presidenta, deputada Dani Monteiro, que é favorável ao seu projeto. Ela diz que o projeto merece todo o nosso apoio. Para emitir parecer pela Comissão de Combate às Discriminações e Preconceitos de Raça, Cor, Etnia, Religião e Procedência Nacional, deputado professor Josemar. Professor Josemar. Parecer favorável, presidenta. Obrigada. Para emitir parecer pela Comissão de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, deputado André Correia, deputado Carlos Macedo, deputado Dr. Serginho, deputado Renato Miranda, deputado Andrezinho Siciliano, deputado Vinícius Cozolino, deputado Cláudio Caiado, deputado Anderson Moraes, deputada Renata Souza. Sigo o parecer da Comissão da Mulher. Com os pareceres emitidos, em discussão.
Não havendo quem queira discutir, em votação. Os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado em primeira, retorna em segundo. Projeto de Lei 661 de 2023, de autoria da deputada Élica Takimoto, que determina a divulgação da oferta e realização de cirurgia plástica reparadora de sequelas e lesões causadas por atos de violência contra a mulher, disponibilizada pelo SUS pela Lei Federal 13.239 de 2015, pendente de pareceres das comissões Constituição e Justiça, de Defesa dos Direitos da Mulher, de Saúde, Segurança Pública e Assuntos de Polícia, de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Rodrigo Amorim. Parecer pela constitucionalidade com emendas. Para emitir parecer pela Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher, deputada Renata Souza. Senhora Presidenta, quero elogiar a iniciativa da deputada Élica Takimoto. A gente sabe o quanto que essas reservas ou a oferta, né, de vagas para a realização dessas cirurgias plásticas reparadoras, em especial no caso de violência contra a mulher, fica com pouca transparência e a gente não sabe como essas mulheres seguem ali suas vidas diante de uma violência gigantesca que deixou seus corpos mutilados. Então, é sem dúvida nenhuma uma iniciativa importantíssima da deputada Élica Takimoto. Por isso, o nosso voto é favorável. Pela Comissão de Saúde, o deputado Tandy Vieira. Eu observei aqui que os deputados que integram a comissão não estão presentes, mas eu estou presente. Como há um precedente, já que a presidência, na figura da deputada Tia Ju, deu um parecer, então eu vou dar o meu parecer favorável e elogiar aqui a deputada Élica Takimoto. Pela Comissão de Segurança Pública e Assuntos de Polícia, deputado Márcio Galberto, deputado Filipinho Soares, deputado Carlos Lins, BNH, deputado Rodrigo Amorim, deputada Índia Armelau, deputado Guilherme Delaroy, deputada Marta Rocha, vou fazer o mesmo procedimento, parecer favorável. Pela Comissão de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, deputado André Correia, deputado Carlos Macedo, deputado Dr. Serginho, deputado Renato Miranda, deputado Andrezinho Siciliano, deputado Vinícius Cosolino, deputado Cláudio Caiado, deputado Anderson Moraes, deputada Renata Souza, por favor. Sigo o parecer da Comissão da Mulher. Com os pareceres emitidos em discussão para discutir, deputada Élica Takimoto, autora do projeto. Obrigada, presidenta. O projeto de lei número 661/2023, da minha autoria, ele tem por objetivo divulgar de maneira contínua a oferta e realização de cirurgia plástica reparadora de sequelas e lesões causadas por atos de violência contra a mulher, disponibilizada pelo SUS através da Lei Federal 13.239/2015. Em outubro do ano passado, para se ter noção, o Instituto de Segurança Pública do Estado, o ISP, lançou um dossiê Mulher 2023, e com dados terríveis para nós mulheres e para toda a sociedade fluminense. São mais de 125 mil mulheres que foram vítimas de violência doméstica e familiar no estado do Rio de Janeiro. Ou seja, são 14 mulheres que sofreram algum tipo de violência por hora em 2022. Cerca de 21 mil delas relataram que foram vítimas de violências simultâneas. A maior combinação foi entre as violências psicológica e moral, seguida pela física e psicológica. Esses dados são da violência do ISP do Rio de Janeiro, de 2023, relativos ao ano de 2022. Como informação é poder, presidenta,
E quanto mais e melhor tivermos informadas, né, mais de nós saberemos sobre os nossos direitos, sobre as políticas de apoio, de acolhimento, atendimento integral que estão em vigor, especialmente nesse momento em que o governo federal faz parcerias tão importantes com o nosso Estado em prol da vida das mulheres. Então, por isso, esse projeto de lei. Na verdade, o mundo ideal seria que nenhuma mulher precisasse passar por nenhuma cirurgia reparadora. É para isso que a gente está lutando e legislando tanto. No entanto, a gente sabe que quando a violência é física, e muitas das vezes o companheiro, que é ex-namorado, ex-marido, ou marido, namorado que está em casa, ele tende a desfigurar o rosto da mulher. E conviver com essas cicatrizes, com esses cortes, né, com o rosto deformado, eu fico imaginando a dor dessa mulher de se olhar no espelho e lembrar dessa violência, isso compromete a autoestima, a vida dela toda. Então, acho importante a gente fazer essa campanha, essa divulgação, que existe essa cirurgia reparadora para que mulheres saibam que elas têm direito a essa cirurgia. Obrigada, presidenta. Deixa eu fazer um registro aqui, que está pelo sistema remoto, o deputado André Correia, que não tinha ainda aparecido a sua foto, apenas o número do seu telefone, mas ele se encontra no sistema remoto já acompanhando. O senhor quer fazer alguma observação, deputado André Correia? Está sem som. Abra seu microfone, por favor. Pode falar, deputado. É que a gente, o seu microfone não está aberto e nós não conseguimos fazer isso aqui. Deputado, dá sua presença, por favor, primeiro. Eu passo depois a palavra ao senhor. Por isso que a gente não consegue lhe ouvir, não está entrando. Bom, deixa eu registrar mais uma vez a presença do deputado André Correia no sistema remoto. Não foi possível colher o seu parecer inicialmente, que só estava o número do telefone, mas ele está presente, só fazer esse registro e pedir aí a quem faz o controle do painel para registrar a presença do deputado André Correia, que não está conseguindo dar a presença. Em discussão, já fomos... O presente projeto recebeu uma emenda e retorna às comissões. Nada mais havendo a tratar, antes de encerrar o expediente final, concedo a palavra ao deputado Flávio Serafini. Deputada Marta Rocha, eu gostaria de pedir um direito de resposta, porque meu nome foi citado de forma errônea e mentirosa pelo deputado Alan Lopes. Na semana passada, o deputado Alan Lopes, que preside a Comissão de Educação, iniciou a reunião pelo WhatsApp, publicando uma parte de um livro que vem tendo uma polêmica nas redes sociais, chamado O Avesso da Pele. É um livro que foi incluído dentre os livros disponibilizados pelo MEC no Programa Nacional do Livro Didático durante o governo de Jair Bolsonaro. O responsável técnico pela liberação desse livro, inclusive, foi um dos responsáveis pela implementação das escolas cívico-militares no Brasil durante o governo Bolsonaro. Esse livro, O Avesso da Pele, é um livro que trata de racismo. E trata de racismo numa abordagem que envolve a subjetividade do racismo nas relações sociais. Eu nunca li esse livro chamado O Avesso da Pele. O deputado começou a reunião da Comissão de Educação mandando um pequeno trecho do livro, que ele leu aqui no plenário, e sugerindo que a Comissão de Educação fizesse um encaminhamento contra a distribuição do livro na rede de educação. Ele não disse que encaminhamento era esse, se era um ofício, se era uma resolução, o que que era. Ele falou que queria fazer um encaminhamento. Eu fiz uma questão de ordem e disse: deputado, eu nunca li esse livro, e acho que a gente não pode votar uma censura através de um trecho de um livro que ninguém nessa comissão, que eu saiba, tenha lido. Eu, pelo menos, não li, e acredito que fere o regimento uma reunião começar com a inclusão de uma pauta desse nível de polêmica, especialmente pelo WhatsApp.
ou algum deputado não acha que é polêmico estabelecer censura sem que os deputados tenham sequer conhecimento do conjunto da obra, numa reunião por WhatsApp, que nem é disciplinada pelo regimento da casa. E mais, o regimento da casa fala que os pontos de pauta têm que ser previamente divulgados. O deputado argumenta que não, que só tem que ser previamente divulgado projeto. Então, se um deputado aqui, qualquer um, chama uma reunião de comissão e aprova, sem estar na pauta, que vai processar o governo em alguma medida, isso valeria pelo regimento? É evidente que não valeria. E eu não estou aqui para passar pano para censura. Então, eu coloquei, deputado, isso não pode ser colocado, fiz uma questão de ordem. O deputado insistiu e continuou com a votação. Eu, em nenhum momento, entrei no mérito do debate por uma razão muito simples. Eu não li o livro. Eu sou um professor. Eu me recuso a falar do que eu não sei. Não vou me posicionar sobre um livro que eu não sei, porque o deputado selecionou um trecho. Esse deputado, que chega aqui, se esconde atrás de outros deputados, faz ações na rua, mas quando chega na comissão que ele é o presidente, o que ele faz? Persegue diretora, persegue professora. Agora, a gente paralisou uma compra eivada de irregularidades de 600 milhões de reais em livro. Uma compra viciada, do início ao fim, com o endereço certo. Onde é que estava o deputado? De boca calada. Ou então correndo atrás de reboque, atrás dos parceiros dele. A gente está denunciando que a SEDUC está sendo incompetente no processo de climatização das escolas. A gente está recebendo informação de novo que essa semana as escolas estão interrompendo as aulas na metade do horário porque o calor é insuportável. E o que o deputado faz? Vem aqui, feito um cachorrinho da secretária, fazer um debate sobre a censura de um livro que eu não sei sequer se alguma escola da rede está adotando aquele livro. O deputado não falou. Existe uma lista do MEC de obras literárias, de livros paradidáticos, que tem centenas, centenas de livros que a escola só acolhe se o professor pedir e a direção assinar. Esse livro, O Avesso da Pele, foi incluído, repito, no governo Bolsonaro. Agora, quantas escolas no Rio de Janeiro adotam? Não sei. O deputado não informou. Ele ainda vem aqui para o plenário e, como é da estirpe dele, que no outro dia foi fazer uma diligência numa escola, denunciou uma obra de 2 milhões de reais e a escola caindo aos pedaços. Eu tive que vir no microfone e dizer, deputado, a obra não é nesse imóvel. A obra é no imóvel que tem do outro lado da rua. Aliás, o imóvel está funcionando. Fui lá semana retrasada, gravei um vídeo, um CIEP que foi recuperado. É uma escola agora vocacionada para os esportes. Esse deputado, que faz a fiscalização no imóvel errado, quer fazer censura sem ter sequer uma reunião presencial, sem os deputados lerem e sem ouvir especialista. Para concluir, mas a mentira, deputado, que ele falou aqui no plenário é que o livro seria distribuído para crianças de mais de 12 anos. Não é verdade. O livro foi aprovado pelo MEC para o ensino médio. Para o ensino médio, onde a gente tem adolescentes de 15, 16 e 17 anos e a abordagem da questão da sexualidade faz parte. O livro é adequado? Eu não sei. Eu não li o livro. Ele leu um trecho onde os órgãos sexuais são citados de forma vulgar, né? De forma que a gente usa no popular. Não, não necessariamente isso é motivo. Tanto que o governo Bolsonaro aprovou. O cara que aplicou as escolas cívico-militares no Brasil foi o responsável técnico pela introdução dessa obra. Não sou eu que vou fazer a censura prévia, sem conhecer o conjunto da obra, sem ouvir os especialistas sobre esse tipo de caso. Pode ser que o livro, por conta da maneira que aborda a sexualidade, tenha uma indicação etária, acima de 16, acima de 17. Aí a orientação para as escolas vai ser: não trabalhem em turmas com estudantes abaixo da cidade. Agora, a censura prévia em grupo de WhatsApp, estão transformando essa casa aqui em quê?
Em quê? Isso é inadmissível. Essa é a casa da democracia. Essa é a casa do povo. Não é a casa da censura. Não é a casa de deliberação sem debate. Não é a casa do atropelo. E não pode ser a casa da mentira, como estão querendo transformar. Deputado. Deputado Felipe Poubel. Use naquele ali. Nós tivemos a mudança do sistema de som e ainda está em período de adaptação. Obrigado, presidente. Presidente, primeiro eu queria pedir ao deputado que me antecedeu respeito ao deputado Alan Lopes. Conheço o deputado Alan Lopes na minha essência, porque fomos criados juntos. Meu amigo, pessoal, agora chamar o deputado de cachorrinho, isso é falta de respeito com um parlamentar eleito pelo povo para representar o povo. Mas também não é de estranhar, vindo de um deputado que é cachorrinho e defende a promiscuidade, defende a libertinagem. Não trata-se de censura, trata-se de bom senso. Eu tenho filho e tenho filhas, sou pai de gêmeas. Minhas filhas têm 7 anos de idade. Jamais iria permitir um tipo de conteúdo sendo lido para minha filha nesse sentido que o deputado aqui ao meu lado defende. É isso aqui, população. É o deputado está defendendo que sua esposa... Filha, escutem isso, leia isso. Defendeu aqui, seja homem ou mulher. Moleque, você é um moleque. Moleque, defensor da promiscuidade, defensor de bandido, defensor de ideologia de gênero. Bandido, defensor de bandido. Senhores, moleque, vamos. Você não é homem, seu moleque. Moleque, defensor de promiscuidade, rapaz. Senhores, eu peço que se interrompa. Senhores, senhores, deputado Alan e deputado Flávio. Deputado Alan falou, deputado Flávio fez a sua fala. Eu vou encerrar o expediente, perdão, vou encerrar a ordem do dia. Nós temos deputados inscritos. Se os senhores desejarem fazer uma fala, se inscrevam no expediente final. Deputado Luiz Paulo não se encontra presente. Deputada Verônica Lima. Só um minutinho, por favor. Obrigado, deputada presidenta. Verônica Lima, por favor. Bom, em primeiro lugar, eu quero saudar os trabalhadores e trabalhadoras do TJRJ que já há alguns dias estão acompanhando as sessões aqui da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, reafirmar a nossa posição política de que nós somos historicamente defensores do concurso público. Certamente não vai haver transparência, eficiência, sobretudo na justiça que a gente quer ver para o Estado do Rio de Janeiro e para o Brasil, se a gente não tiver concurso público, se a gente não tiver os trabalhadores tendo continuidade, segurança, formação continuada, e para isso precisa ter respeito ao concurso público. Então, outros deputados e deputadas já manifestaram aqui anteriormente sua solidariedade, eu também quero prestar a minha. Certamente, o conjunto da Casa da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, cerrando fileiras, todos na mesma direção, a gente em algum momento vai buscar justiça e solução para esses trabalhadores que fizeram concurso e que precisam efetivamente serem chamados, porque demanda tem. Não é? Acho que, feito esse registro, eu queria usar a palavra na tarde de hoje para colocar algumas questões que eu acho que são muito importantes para o povo do Estado do Rio de Janeiro, para o desenvolvimento do Estado do Rio de Janeiro como um todo. Nós sabemos que o Estado do Rio de Janeiro se encontra hoje num regime diferenciado, um regime absolutamente restritivo, que inclusive serve como base de argumento para não fazer concurso público, não é? Para a gente não conseguir efetivamente implementar as políticas públicas tão importantes para o nosso povo.
Há anos que a gente não tem programa de moradia popular para quem mais precisa, que a gente não consegue ter investimento efetivo na educação do Estado do Rio de Janeiro, no saneamento básico, nos concursos públicos, porque, efetivamente, a demanda ela não para de crescer. A nossa demanda social, a nossa demanda por cultura, por saneamento básico, por moradia popular, por educação, por saúde pública de qualidade. E esse regime diferenciado do Estado do Rio de Janeiro, que tem servido como base para a gente não conseguir implementar políticas públicas, precisa efetivamente ser superado. Queria dizer aqui que o presidente Lula anunciou, no ano passado, um novo PAC. E nesse novo PAC foi anunciado que o Estado do Rio de Janeiro seria o Estado que mais receberia recursos de todos os estados da Federação Brasileira. Estão previstos valores na ordem de 342 bilhões de reais para o Estado do Rio de Janeiro, para serem investidos nos próximos anos. E nós apresentamos aqui uma comissão especial de acompanhamento desse investimento, porque nós já vimos, em outras ocasiões, governos federais aportarem recurso e a gente não conseguir transparência, eficiência, projetos efetivamente sustentáveis. Todo mundo viu o que aconteceu com a SEDAI. Foram bilhões, milhões de reais na venda da SEDAI que foram investidos em projetos não sustentáveis. Queria dizer, inclusive, para os trabalhadores que estão aqui, que se tivesse sustentabilidade na venda dessa empresa e transparência, hoje esses trabalhadores poderiam estar sendo chamados na questão do concurso público. Mas esse dinheiro da venda da SEDAI foi gasto para fazer asfalto, para garantir a eleição de alguns prefeitos aliados do governador do Estado. Foi para isso que foi o dinheiro da SEDAI, e não para garantir que esses concursados e trabalhadores que estão aqui pudessem tomar posse, porque seria dinheiro nos caixas, não é, do governo do Estado para poder garantir efetivamente políticas sustentáveis. Não menos importante, a gente precisa ter um acompanhamento e precisa também fazer, não é, por parte da Assembleia Legislativa, o nosso dever de casa. A gente quer que esses recursos venham para setores estratégicos que sustentam a economia do Estado do Rio de Janeiro. Ontem foi apresentado o resultado do investimento de 139 milhões de reais da Lei Paulo Gustavo, que é o fomento para a cultura. E muita gente, infelizmente, trata o investimento na cultura como algo dispensável. Nós não. Nós sabemos que a cadeia produtiva da economia criativa e da cultura, ela é fundamental para soerguer a economia do Estado do Rio de Janeiro. Dos 139 milhões de reais investidos só na Lei Paulo Gustavo, a cada um real desse dinheiro foram retornados e movimentados mais R$ 6,52. Ou seja, cada um real da Lei Paulo Gustavo injetada na economia do Estado foram movimentados mais R$ 6,52. Foram gerados ou garantidos mais de 11 mil empregos diretos e indiretos. E isso é importante para a economia do Estado do Rio de Janeiro, para a nossa recuperação. Portanto, nós celebramos aqui o que foi votado no Congresso Nacional na semana passada, da lei que garante o Sistema Nacional de Cultura, porque agora as prefeituras vão ter que fazer a sua parte e investir o mínimo na cultura nos municípios. Da mesma forma que o governo do Estado também precisa aportar recursos para a gente efetivamente, não é, garantir esse Sistema Nacional de Cultura funcionando plenamente. Mas o que, que fica disso? Dos 139 milhões da Lei Paulo Gustavo investida no Estado do Rio de Janeiro,
nós tivemos mais de 800 milhões de reais. Vejam bem, quase 1 bilhão de reais movimentando a economia do Estado do Rio de Janeiro, gerando riqueza, fazendo recuperar a nossa economia, os nossos empregos e a dignidade do povo, a partir da decisão do presidente Lula e da ministra Margareth Menezes de fazer cumprir a Lei Paulo Gustavo no Estado do Rio de Janeiro. E a gente precisa celebrar os investimentos, assim como também o novo PAC vai trazer a possibilidade da gente voltar a gerar vagas no ensino superior, no ensino técnico de qualidade. Do novo PAC, anunciado pelo presidente Lula, só aqui no Rio de Janeiro, na área de educação, nós teremos pelo menos 25 milhões sendo investidos diretamente na estrutura dos institutos federais. Serão construídos pelo menos 6 institutos federais. Cito aqui Cidade de Deus, a CDD, o Complexo do Alemão, Magé, Belfor Roxo, Teresópolis e São Gonçalo. Serão municípios, localidades, onde vai ter lá o Instituto Federal. É ensino de qualidade, é geração de emprego, porque vai ter que fazer concurso público para contratar servidores, professores. E a gente vai abrir uma perspectiva, sobretudo em lugares empobrecidos e periféricos, para que a nossa juventude ela tenha uma formação de qualidade. Não menos importante do que isso, a recuperação da nossa indústria naval, a recuperação da nossa cadeia produtiva de petróleo e gás no estado do Rio de Janeiro e a possibilidade da gente qualificar cada vez mais e de maneira permanente essa mão de obra através dos institutos federais e da decisão política do presidente Lula de investir na construção, não é, desses institutos federais aqui no estado do Rio de Janeiro. Uma outra questão que nos chamou a atenção durante essa semana, nós somos lá de Niterói, eu fui vereadora na cidade de Niterói, e Niterói tem uma tradição na área de segurança pública nos últimos anos na cidade de Niterói, deputada Marta Rocha. Prefeito Axel Grael, o ex-prefeito Rodrigo Neves, apesar de não ser uma prerrogativa da municipalidade, fez mais de um concurso público IPCCS para a Guarda Municipal de Niterói. Mais do que dobrou, talvez tenha triplicado o número de guardas municipais na cidade de Niterói, dando a sua contribuição dentro da sua prerrogativa para a questão da segurança pública. E mais do que isso, Vossa Excelência, que é da área de segurança pública, a municipalidade, a prefeitura de Niterói, botou dinheiro, recurso dos cofres públicos para PROÉS, para dobrar o horário do efetivo vinculado, não é, ao governo do estado, aos PMs, para garantir segurança pública para a cidade de Niterói nos últimos anos. Mesmo com o esforço da prefeitura da nossa cidade, mesmo o prefeito assumindo uma prerrogativa que não era sua, mesmo assim, os indicadores de violência, eles não param de crescer. Em todo o estado do Rio de Janeiro e também na cidade onde eu sou oriunda, que é a cidade de Niterói, onde eu fui parlamentar. E, infelizmente, nós vivenciamos um ato brutal de extrema violência com o assassinato de uma família de 2 jovens de 24 e 23 anos e um bebê de 7 meses. Que foram assassinados, brutalmente assassinados, no bairro do Baldeador, na cidade de Niterói. O Felipe Rodrigues, de 24 anos, a Raíssa Santos, de 23 anos, e um bebezinho de apenas 7 meses, foram brutalmente assassinados. Ou seja, isso é o retrato fidedigno da ausência de uma política de segurança pública que tem um mínimo de eficiência e de consequência, coisa que o governo do estado não consegue oferecer para a população do estado do Rio de Janeiro.
Por isso é muito importante essa nossa fala. Uma fala que primeiro celebra o fato da gente estar conseguindo reconstruir a cadeia produtiva da cultura e da economia criativa com investimentos do Ministério da Cultura, através da Lei Aldir Blanc, através da Lei Paulo Gustavo, que agora traz um resultado que, a partir do investimento de 139 milhões aportados no Estado do Rio de Janeiro, conseguiu transformar isso numa movimentação para a economia do Estado, na ordem de mais de 800 milhões de reais, garantindo o emprego de mais de 11 mil trabalhadores e trabalhadoras. Temos que celebrar o avanço que essa Casa Legislativa tem tido na produção legislativa, sobretudo através do nosso mandato, que está apresentando leis de fomento para blocos de carnaval, de arraiá, de hip-hop, transformando em patrimônio imaterial, como foi essa semana, o patrimônio imaterial da dança do passinho, porque a gente tem que celebrar as manifestações populares e culturais ligadas à nossa juventude, ligadas à juventude periférica do Estado do Rio de Janeiro. Então, a gente viu o quanto mexeu com a nossa juventude da periferia do Estado do Rio de Janeiro, ver uma manifestação genuína da nossa juventude ser celebrada e ser reconhecida como patrimônio imaterial do Estado do Rio de Janeiro. Então, presidenta, quero deixar aqui o nosso recado na tarde de hoje, agradecer a todos aqueles que nos acompanharam, desejar uma boa tarde, vamos à luta defender o povo do Estado do Rio de Janeiro. Obrigada, deputada. Próximo orador inscrito é a nobre deputada Célia Jordão. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos para a sua manifestação. Uma boa tarde a todos e a todas. Saudar aqui especialmente a nobre deputada Marta Rocha, que ora preside esse expediente final, aos nossos queridos servidores da casa, TV Alerj, aqueles que nos acompanham pelas redes sociais. É com muita alegria que eu subo essa tribuna para falar a respeito da aprovação do meu projeto de lei na tarde de hoje, de número 747 de 2023, que prevê a concessão do cartão apoio ao trabalho pedagógico de professores, pedagogos e também coordenadores pedagógicos. Esse cartão, ele tem por objetivo a concessão de um valor que será concedido ao professor, ao pedagogo, ao coordenador pedagógico para aquisição de materiais que eles utilizarão em sala de aula. Materiais esses que serão feitos através de uma lista construída pelos próprios professores, juntamente com a Secretaria de Educação. Isso é um projeto exitoso que já acontece no meu município, em Angra dos Reis. Em Angra, cada professor, pedagogo e coordenador pedagógico recebe, através desse cartão, um valor de R$ 1.200 para aquisição de materiais que, normalmente, quando levados a uma compra grande de licitação, as secretarias elas têm dificuldade na aquisição desses materiais. Então, é fundamental que tenha sido aprovado esse projeto para justamente dar mais qualidade no ensino, mais qualidade no trabalho desse professor em sala de aula. O investimento no professor é investimento no futuro da educação e no futuro da nossa juventude. Então, a gente agradece a aprovação desse projeto, que eu tenho certeza que será sancionado pelo nosso governador Cláudio Castro, com quem eu já conversei a respeito do cartão material escolar, que já foi aprovado também pela Casa. Ele vai sancionar com muita alegria também esse cartão para que nós possamos fomentar, através dessas iniciativas, também a economia do nosso Estado do Rio de Janeiro. O
a Secretaria, não é, de Educação do Estado, ela possui cerca de 1.200 escolas, 1.200 e poucas escolas, são mais de 622 mil alunos de ensino médio. Então, isso vai fazer com que todos os municípios que possuem escolas estaduais, eles possam, não é, através desses projetos, não só ajudar os alunos, a família desses alunos, como também os nossos professores, pedagogos e coordenadores pedagógicos. Então, fico aqui muito satisfeita, não é? Ainda vai passar por essa tribuna também a questão, não é, da aprovação do cartão, que também fala da aquisição de uniformes escolares, ainda vai entrar na pauta, mas já foi uma grande vitória ter sido aprovado esses dois últimos projetos, não é? Falando aí, então, da questão do material escolar e do apoio pedagógico aos nossos professores. Mas hoje também, para além disso, é um dia muito especial. É o Dia Mundial do Artesão, não é? O artesão, o artesanato, que faz parte da economia criativa. Hoje, no Brasil, inscritos, ativos no SICAB, que é o Sistema Nacional, são mais de 1 milhão de artesãos que trabalham e sobrevivem, vivem, sustentam as suas famílias através desta arte. E no estado do Rio de Janeiro, são mais de 17 mil artesãos ativos inscritos. E lá também, no meu município, não é, segunda-feira, ontem, nós entregamos aos artesãos da cidade uma novidade, não é? Que é o cartão municipal do artesão. Esse cartão municipal do artesão, ele principalmente vai ajudar a todo artesão, a toda artesã, a adquirir, não é, bens, insumos, produtos no comércio local, com descontos que vão de 5% até 30%. Um desconto que é, inclusive, superior à Carteira Nacional do Artesão. Mas falando aqui na Carteira Nacional do Artesão, eu não poderia deixar de registrar a minha insatisfação naquilo que diz respeito à condução da política pública dentro da Secretaria de Estado de Turismo, conduzida pelo deputado Gustavo Tutuca. Porque eu já venho de há muito tempo solicitando mutirão, não só em Angra dos Reis, como em outros municípios, para atender aos artesãos e às artesãs que possuem essa necessidade de acesso à Carteira Nacional do Artesão. E não tenho sido atendida no meu pleito. Não sei por que razão. Mas fica aqui registrado, e aí, não é, o recado para o nosso colega, que além de deputado hoje responde pela secretaria, ele está à frente da condução de uma política pública. Secretaria de Estado não é cartório de deputado. Então, eu gostaria de estar sendo atendida na minha solicitação, que já fiz várias vezes, inclusive através de ofício. Ofício esse que foi respondido quando tiver data. Quando tiver data, e a gente já espera essa data já há bastante tempo. Mas não é a deputada Célia que está sendo prejudicada, é aquele que precisa, não é, do acesso a essa Carteira Nacional, que reconhece a sua profissão, que torna ele, não é, dá a ele acesso ao INSS, que dá a ele acesso também a diversos descontos no comércio, não só municipal, como aonde tem rede cadastrada e acesso a feiras de artesanato. Então, fica aqui o registro, não é, da minha insatisfação com relação ao atendimento aos nossos artesãos pela Secretaria de Estado de Turismo. Então, no mais, agradecer e felicitar os nossos artesãos pelo seu dia, dizer que eu sigo aqui acompanhando o trabalho de vocês. Também aprovamos, não é, o projeto que já virou lei, tornando a Rio Artes Manuais um patrimônio histórico, cultural e imaterial do nosso estado do Rio de Janeiro, uma feira que reúne todos os municípios fluminenses e também municípios
que são vizinhos ao estado do Rio de Janeiro. Então, é uma grande feira, fantástica, viva a economia criativa, viva o nosso estado do Rio de Janeiro, viva o artesanato. Obrigada, deputada Célia Jordão. Próximo orador inscrito é o nobre deputado Alan Lopes. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Boa tarde, deputada Marta Rocha. Boa tarde, deputados que estão aqui no plenário e a todos que nos assistem. Vou ler de novo o que o cachorrinho da promiscuidade, o cachorrinho do tráfico que defende vagabundo, que defende ideologia. Vou ler de novo por que ele se esperneou na Comissão de Educação, que ele não gostaria que esse conteúdo aqui fosse retirado. E é bom você, pai e mãe do Rio de Janeiro, saber quem são os parlamentares que atuam aqui e o que eles defendem. Porque o deputado Flávio Serafini, que graças a Deus está aqui assistindo, ainda bem que não foi embora, porque diferente dele, a gente fala na cara dele. Ele não, ele espera a gente ir embora para falar. Então, é bom o cidadão do Rio de Janeiro saber o que esse deputado defende. Ele finge que não defende, mas na quinta-feira ele veio aqui, fez um discurso lindo, disse que esse autor aqui é um autor premiadíssimo, é uma obra maravilhosa. Agora, outra vez, escutem a obra maravilhosa que esse deputado defende para os seus filhos dentro da sala de aula. Vem minha branquinha, vem meu negão, chupa tua branquinha, chupa o teu nego, adora tua pele branquinha, adora tua pele meu nego, adoro tua buceta branca, adoro teu pau preto, e de repente vocês gozam. Interessante isso, né? Vocês que estão aí em casa nos assistindo, interessante vocês saberem que tem um deputado que defende que o seu filho de 12 anos consuma esse conteúdo dentro de sala de aula. O deputado disse que eu me escondo atrás dos meus colegas nas blitz. Deputado, o senhor não conhece o trabalho que a gente faz. Todo o sucesso que nós fazemos nas blitz é exatamente porque tem um deputado que, quando chega lá, levanta. Se o caminhão que está rebocando, ele é um caminhão que tem condições de estar ali, se os funcionários que estão ali, os servidores, são portariados para isso, enquanto os meus colegas, deputados Felipe Poubel e Rodrigo Amorim, estão atuando, eu estou levantando informações para municiá-los. Mas eu pergunto, aonde é que o senhor está? Aliás, onde estava enquanto a máfia do reboque, que vocês dizem que defende pobre, preto, favelado, onde é que vocês estavam enquanto essas pessoas sofriam covardias? Sabe aonde? Dentro do gabinete, sentado no ar-condicionado. E diga-se de passagem que vocês são oposição. Oposição fraca. Eu queria falar outra coisa, mas não vou falar em respeito às pessoas. Oposição fraca. Vocês são fracos. O que vocês sabem fazer é arrastar meia dúzia de servidores, coitados, que vivem acreditando na lorota que vocês contam, ficam batendo panela aí com o sindicato, vendendo para eles que vocês vão conseguir piso, que vocês vão conseguir aumento. Conversa fiada. Tudo palanque político. As pessoas já abriram os olhos para isso. Vocês vivem disso. O voto de vocês é disso. Lembre-se que aquela professora que nós denunciamos, que o senhor disse aqui, lá de Magé, lá nos armários está filmado, dentro da escola, estavam os seus adesivos colados, o teu e de Lula. Por isso é que ela foi denunciada. Aliás, antes de ser denunciada por mim, ela já tinha sido conduzida pelo TRE, pela polícia, porque é normal de vocês fazer esse tipo de canalice dentro das escolas, tentando subverter
a mentalidade das crianças. É o que vocês sabem fazer de pior. Vocês defendem o que é de pior. Vocês defendem sexualização, vocês defendem drogas, vocês defendem vagabundos. E aí, vem aqui dizer que eu sou cachorrinho da secretária. O deputado que mais colocou o ofício da Secretaria de Educação fui eu. Sabe por quê? Porque não importa se é do meu partido, se é do meu grupo político, eu não tenho compromisso com erro. Quando tem erro, eu vou lá e aponto, porque eu sou homem. Não tenho compromisso com ninguém, nem com o Estado, nem com o governador, nem com ninguém. Quem quiser caminhar do meu lado tem que estar certo. Eu recebo denúncias desde o primeiro dia que sentei, deputado Felipe Obel, naquela comissão de educação de diretores, que há anos estão assinando obras milionárias, com o CPF deles. E onde estava o deputado Flávio Serafini, que era o presidente da comissão de educação? Estava batendo panela na porta do governo com o CEP. Aliás, CEP que vive mandando cartinha aqui para o presidente Bacelar, pedindo a destituição do deputado Alan Lopes da comissão. Sabe o que eu faço com os ofícios do CEP? Rasgo e jogo no lixo. É a mesma importância que eu dou para o senhor, deputado. O senhor é covarde. O senhor fala quando não tem ninguém aqui. Eu falo olhando nos seus olhos, porque eu sou homem. O senhor é um artista. Todo mundo sabe disso. O senhor é um artista. E a verdade é que o senhor falou, rebolou para lá, rebolou para cá, mas o senhor defende exatamente o que está aqui. É isso que o senhor defende. O senhor falou que eu fiz reunião via WhatsApp. Fiz. Aliás, tenho feito há muito tempo. Sabe por quê? Porque desde o ano passado, e o deputado Jari, infelizmente não está aqui, poderia comprovar isso, não tem dado quórum nas sessões presenciais. E eu relatei isso ao presidente Rodrigo Bacelar, encaminhei um ofício a ele e consultei os deputados que disseram o seguinte: deputado, já que não está dando quórum, vamos fazer uma reunião online. Veja aí, tem várias comissões que fazem assim para facilitar a vida das pessoas. Só por esse motivo é que nós fazemos a reunião online. Mas, felizmente, e eu digo felizmente porque nós deliberávamos na quinta-feira a suspensão imediata dessa excrescência aqui dentro das salas de aula. Não é nenhuma surpresa para mim. É claro que eu já esperava que o deputado fosse votar contrário, porque ele é defensor disso aqui. Ele é defensor disso aqui. Você votou contrário. Deputado, você deputado, é defensor deputado, disso aqui. Você é canalha, Flávio, defensor disso aqui. Deputado, você Flávio, é defensor disso aqui. Você é defensor deputado disso Flávio, aqui. Você é defensor disso aqui. Deputado Flávio, por favor, o senhor vai usar a tribuna para fazer a sua observação. Deputado Alan Lopes, Vossa Excelência tem 3 minutos para concluir, por favor. Obrigado, deputado. Tem que ficar claro, é defensor desse conteúdo pornográfico aqui, ó. E fez palcozinho, palanquezinho para a imprensa. Aí procurou lá os amiguinhos dele, deu uma notinha no jornal. Deputado, censura, livro. Deveria ser censurado mesmo. Porque quando você assiste televisão, deputado, até essas porcarias, essas novelas promíscuas aí, tem lá classificação etária, 14 anos. E olha que nem nessas novelas não existe 10% do que tem nesse conteúdo aqui. Mas a televisão informa. Mas o deputado Flávio Serafini, ele defende que as crianças de 12 anos consumam esse conteúdo canalha, cretino. E eu não sei o que elas vão aprender com isso. Ainda tem a cara de pau de dizer que isso é para defender contra o racismo, não sei o quê. É um monte de malabarismo que eles fazem para defender essa cretinice aqui. Eu vou finalizar mais uma vez chamando a atenção de você, pai e mãe. Prestem atenção no deputado que defende essa excrescência para os seus filhos aqui, ó.
Prestem atenção. É isso que eles estão tentando fazer. Destruir a sua família. Para concluir, destruir deputado. Os seus filhos. Destruir a decência, a ordem, a moral e a ética. Canalhas, cretinos, enquanto nós estivermos aqui, pode espernear, gritar, pode fazer o que quiser. Bota a sua tropinha lá, batendo panela lá, porque a gente não tem medo não, deputado. Você é covarde e fraco. Para concluir. Próximo orador inscrito é o nobre deputado Flávio Serafini. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Mais uma vez, boa tarde a todos que nos acompanham pela TV Alerge. Primeiro, cabe destacar que o deputado Alan Lopes, que me antecedeu, ele mente tanto que ele mente em fatos que está todo mundo vendo. Eu estava no plenário da Assembleia, falei no plenário da Assembleia, fui embora do plenário da Assembleia, só depois que eu fui embora, ele se dirigiu ao microfone para me atacar com mentiras. E eu vou rebater cada uma das mentiras desse deputado e vou explicar por que ele está mentindo e me fazendo esses ataques. Primeiro, ele está mentindo porque ele está dizendo que eu me posicionei no grupo favorável à divulgação dessa obra literária. Eu humildemente reconheci aqui, desde a semana passada, quando eu me referi ao que aconteceu na Comissão de Educação, dizendo que eu não me posicionei quanto ao mérito, porque eu nunca li o livro. E eu não posso me posicionar favorável ou contrário à divulgação de uma obra nas escolas que eu não conheço a obra. Porque esse deputado, que é mentiroso, manipulador, pega um trecho da obra e bota no grupo, quer que a gente vote com ele para tirar de circulação a obra, que a gente não sabe nem se está circulando em alguma escola. Mas o que que a gente sabe? Que, diferente da mentira que o deputado está dizendo aqui, essa obra foi aprovada pelo MEC no governo de Jair Bolsonaro, por um técnico indicado por Jair Bolsonaro, ou seja, um conservador com formação superior, aprovou que essa obra fosse distribuída nas escolas, um conservador indicado por Bolsonaro. Mais diferente do que o deputado, cachorrinho da secretária e mentiroso fala, não foi aprovado para quem tem mais de 12 anos. Isso é mentira. O deputado está mentindo. Essa obra foi aprovada para o ensino médio. Ensino médio na rede pública tem 15, 16, 17, 18 anos. Aliás, 15 quase não tem. É acima de 16 anos. A grande maioria dos estudantes. Então, o deputado mente. Ele fala 12 anos por quê? Porque ele não sabe? Não, ele sabe. Ele fala 12 anos para te gerar pavor. Você que tem um filho de 10, 11 ou 12 anos, ficar impactado. Nossa, vou passar isso para o meu filho? Mas isso aborda a sexualidade, meu filho ainda não está nessa idade. O deputado sabe, mas ele mente para despertar pavor em você. Assim como o deputado sabe, o mentiroso, cachorrinho da secretária, que está aqui, eu estou podendo falar isso na cara dele, ele sabe que em nenhum momento eu me posicionei a favor ou contra a divulgação da obra. Eu vou ler o que foi dito na reunião para desmentir na cara o salafrário. Vamos lá. Começou a reunião da Comissão de Educação, o deputado mandou um trecho da obra e colocou: outros estados têm se manifestado nesse sentido e precisamos preliminarmente garantir que os alunos não tenham contato com esse tipo de literatura. Como votam os senhores deputados? Aí alguns deputados entraram, votaram, eu entrei. Este ponto estava no edital? O deputado respondeu: negativo. Sugeri a inclusão extra pauta agora, pois tivemos contato com a temática ontem à noite. Eu respondi: não pode. Pelo regimento, só podemos votar o que foi publicado. E o deputado respondeu, o salafrário: o pleno é soberano para decidir incluir a extrapauta com deliberação dos demais membros. Não trata-se de convocação, apenas encaminhamento para que a secretaria remova o conteúdo impróprio distribuído para a rede pública.
Eu já vou ler a minha resposta, mas antes cabe um parênteses. Ele não disse se era um ofício, se era uma resolução, qual era a natureza da deliberação, e disse claramente que era para remover o conteúdo de uma obra que eu nunca tinha lido, nunca tinha tido contato, até aquele momento que o deputado colocou aquilo no grupo. Aí ele disse, né, o pleno é soberano, etc. Aí eu respondi, não é. Chame uma reunião com este ponto de pauta. O regimento deve conduzir os trabalhos. Ou seja, eu falei, faz uma reunião para a gente debater isso, previamente, convocada com esse objetivo, para que a gente leia o livro e possa discutir. Um outro deputado entrou, etc. E aí, eu respondi complementando. Não conheço a obra, não sei qual a sua indicação em termos didáticos, e não se pode tomar uma decisão de censurar uma obra literária sem sequer se entender os motivos. Atenção, destaco, você que acabou de ouvir o deputado aqui mentindo, até agora eu não manifestei uma posição de mérito sobre a obra. Só falei que não pode ser deliberado sem que se leia. E destaque-se, essa é uma obra que é premiada, ganhou o prêmio Jabuti, um dos principais prêmios da literatura brasileira. Eu não posso votar pela censura de uma obra que eu não conheço, que foi indicada pelo Ministério da Educação e que já recebeu prêmios da literatura brasileira. E aí o deputado colocou, deputado, o tema foi colocado em deliberação e aprovado. Se quiser, registre sua discordância, fique à vontade. Aí cabe um destaque. Dois deputados votaram contra. Votaram contra a censura. Eu não fui nenhum deles. Por que que o deputado veio aqui e falou de mim? Ele tem essa obsessão comigo. Mas não é dessa natureza que vocês estão nos olhando e estão pensando, não. Ele tem essa obsessão comigo porque eu combato essa Secretaria de Educação que compra livro superfaturado. Combato mesmo. Porque eu estava ontem no RJTV denunciando que as nossas crianças estão morrendo de calor na escola. O que que o deputado faz? Ontem eu divulgo um relatório, visitei 110 escolas com a minha equipe, mostrando que 70%, mais de 2/3 das nossas escolas, não tem climatização adequada. Nossas crianças estão morrendo de calor, estão tendo que abandonar. Essa semana, várias escolas estão fechando o horário da manhã às 11. Só estão levando as crianças para dentro de sala à tarde, depois das 2h30, tentando fugir do calor, perdendo hora de aula. E o deputado faz o quê? Manobra diversionista. Vem aqui me atacar, tendo sido eu um deputado que não votei. Falei, discordo do mérito, vou entrar com recurso, vamos fazer uma reunião e debater a obra com todos os deputados tendo lido a obra. Qual o problema? Botaram na presidência da Comissão de Educação, sem meu voto, votei contra, um deputado que eu não sei se lê, eu não sei se gosta de literatura, eu não sei qual é o gosto que ele tem pela escola. Ele vem aqui se juntar com uma tropinha. Eu já falei aqui o que essa tropinha fez em outras ocasiões, não vou voltar. E quer se fazer de falso moralista, defensor da família. Ele chega aqui na TV Alerge, onde não tem indicação etária limitada, é censura livre, onde a gente está ao vivo e lê o conteúdo que ele está dizendo que é impróprio. Mas a TV Alerge é censura livre. Deputado Fábio. E o livro na escola? O senhor tem 2 minutos para concluir. É só para o ensino médio, deputada. Na escola, só vai ter acesso a esse conteúdo quem tem mais de 16 anos. Agora, na TV Alerge, graças ao deputado, vai ter acesso a qualquer pessoa que assista. Por quê? Porque é incoerente, porque é inconsistente, porque é mentiroso e porque fica prestando serviço para a secretaria. Não é a primeira vez. Ele persegue diretor e não faz um enfrentamento com a secretaria, não faz um questionamento, nada. Faltou professor na rede, continua faltando. Sabem por que está convocando? Porque eu acionei o Ministério Público, foi aberta uma ação civil pública, deu origem ao termo de ajuste de conduta e foram convocados mais de 2.000 professores. Vai ser feita a migração para 30 horas? Porque a gente colocou nessa representação do Ministério Público que a migração também era um mecanismo para reduzir a falta de professores. E o deputado, nessa hora, estava fazendo o quê?
Está correndo atrás de reboque. Ele pode correr atrás de reboque, quantos deputados correm, é importante. Tem que combater essa máfia. Mas ele preside a Comissão de Educação. O que, que ele está fazendo pela educação? Está perseguindo o diretor. Abriu um processo contra um diretor que recebeu na escola dele o Fórum Estadual de Educação, um órgão que faz parte formalmente do sistema de educação do Estado. Aí, nessa reunião do fórum, aconteceram falas críticas ao governador. Ele perseguiu, abriu uma sindicância. Ele fica perseguindo os pequenininhos. Ele fica gerando esse diversionismo para quê? Para passar pano para os 600 milhões em livros superfaturados. Eu sou autor da lei nessa casa que reduziu a carga horária dos funcionários para 30 horas. Todo mundo acompanhou ano passado a luta que a gente fez para que os professores recebessem a mão no Fundeb. A secretaria dizia, não tem mais dinheiro, não tem mais dinheiro. A gente falava, é mentira, tem 600 milhões na conta do Fundeb. Estamos acompanhando. Para concluir, por esse favor. Esse dinheiro chegou na ponta, chegou para quem merece. Agora a gente está lutando para que as escolas sejam climatizadas. A gente está lutando para que o valor da alimentação escolar seja reajustado. De novo, as direções escolares estão com dificuldade para garantir alimentação digna para os nossos estudantes. De novo. E o que, que o deputado está fazendo? Está querendo censurar e está querendo puxar uma polêmica ao redor disso, mentirosa, porque eu não votei na comissão, eu li aqui o diálogo da comissão. Ele está puxando uma polêmica mentirosa para disfarçar esse debate. Então, você pai, você mãe, que sabe da importância do seu filho comer bem na escola, sabe como está difícil, como ele está chegando em casa reclamando de novo, que está faltando fruta, que está sendo frango todo dia, que não aguenta mais comer moela, saiba que hoje, na Comissão de Educação dessa casa, tem um deputado que faz manobra diversionista, que está querendo censurar um livro que ele não disse até agora, qual escola do Rio de Janeiro adotou. Aliás, eu abro a parte aqui para o deputado. Deputado, quer falar no microfone? Qual para escola concluir, do Estado do Rio de Janeiro adotou Serafino. Esse livro? Para concluir, deputado, é só o deputado responder. Deputado Alan Lopes, o microfone está aberto. Qual escola do Rio de Janeiro adotou esse livro? Está aberto. Para concluir. Por favor, deputado, concedeu a parte ao deputado. O som aqui, por favor. Pode ir. Alô? Ah. O Estado inteiro, deputado, recebeu o livro. O Estado inteiro. Como ele é extracurricular, há professores que estão aplicando e outros que não. Quais Tanto escolas? É que esse livro veio de uma escola. Quais escolas? O senhor quer saber quais as escolas? O senhor não falou que fiscaliza a beça? Foi em 110 escolas? Então veja o senhor onde é que estão os livros. Vejam vocês, o deputado não falou uma escola. Todas, algumas, depende do que o professor pediu, não dou mais a parte. Veio de onde então esses livros? Já te dei, deputado Vossa Excelência Flávio não respondeu. Serafini, então eu concluo destacando o seguinte, a mentira, ela não é à toa. A mentira vem no momento em que está nos debates, está na TV, está nas redes sociais, teve ato na Praça Seca, está tendo mobilização abaixo-assinado no Irajá, está tendo mobilização em Bom Sucesso, onde o Estado inteiro está debatendo que não aguenta mais morrer de calor nas escolas. Nesse momento, o deputado puxa uma polêmica de um livro que ele quer censurar sem saber sequer onde está sendo distribuído, envolve uma mentira que eu teria sido deputado a favor, dois deputados se posicionaram favoráveis, aliás, se posicionaram contrários à censura, legitimamente, acredito eu que também sem conhecer a obra, mas porque são contra uma censura prévia como essa que o deputado quer fazer, eu falei que ia apresentar um recurso e ele vem e tenta me atacar. Por quê? Porque está cumprindo o papel, mais uma vez, de ser o cachorrinho da secretária de Educação. Próximo orador inscrito é o nobre deputado Rodrigo Amorim. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos para sua manifestação. Senhora Presidente, a todos aqueles que nos assistem na TV Alerge, fazer um apelo para o deputado Serafini não ir embora, não. A discussão é importante. Vossa Excelência vem aqui, xinga o deputado, chama de salafrário, xinga de cachorrinho e faz como sempre, vai embora.
Fique até o final, respeite a discussão. Vossa Excelência está incitando uma discussão com palavras de baixíssimo nível, inclusive, ofensas pessoais, e depois, como sempre faz, vai embora. Lamentável. Gostaria que filmasse ali, por favor, o deputado Serafini indo embora. Olha lá. Tchau, deputado. Adeus. Bem, essa é a cara da esquerda brasileira, infelizmente. Utilizaram essa tribuna o deputado Flávio Serafini, vou falar o nome dele inúmeras vezes para se ele tiver hombridade, coragem, decência, ou melhor, se ele for homem, que ele volte aqui e responda a tudo que eu vou falar, porque eu não vou fazer como ele, não vou xingá-lo como fez com um colega, com o deputado Alan Lopes. Engraçado que eu ia, inclusive, elogiá-lo. Eu ia dizer, deputado Alan Lopes, deputado Felipe Paubel, deputada Marta Rocha, que toda essa discussão serviu para algumas questões importantes. A primeira delas, trazer a coletividade, trazer ao parlamento, trazer para as pessoas que nos assistem nesse momento, sobretudo as famílias, o que está acontecendo, mais uma vez, de sexualização das nossas crianças com o que o deputado Flávio Serafini chamou de obra. E eu não sei exatamente o que me causou mais náuseas. Se foi o deputado Flávio Serafini repetidas vezes chamando essa excrescência de obra, ou se foi exatamente o que está escrito aqui, que tanto afronta as nossas crianças. Mas eu ia dizer que, além de ter servido para expor toda essa sexualização das crianças no Rio de Janeiro, também havia toda essa discussão servido para fazer o deputado Serafini trabalhar e ficar até o final da sessão, o que é algo muito raro nesse parlamento. Portanto, eu começo aqui dizendo, não como deputado, mas como um cidadão, nesse estado do Rio de Janeiro, pai de duas crianças, pai de uma menina de 13 anos de idade, pai de um adolescente de 17 anos de idade, tem um sobrinho, filho do meu irmão, vereador no Rio de Janeiro, Rogério Amorim, que tem 7 anos de idade. E para nenhuma das crianças, deputado Serafini, nenhuma das crianças da minha família, do meu convívio, nenhuma criança desse estado merecia se sujeitar a tamanha pouca vergonha, tamanha sexualização, tamanha pornografia, e que cá entre nós, ter a pachorra de dizer o que Vossa Excelência chama de obra, essa excrescência, dizer que isso aqui serve para combater o racismo, uma ova. Combate o racismo como? Falando de pau preto? É assim que se combate o racismo? Vossa Excelência combate o racismo, deputado Serafini? Falando de pau preto? Qual a sua opinião sobre o pau preto? Não é assim que se combate racismo, deputado Serafini? Portanto, refuto a sua afirmação de que isso aqui é uma obra, porque isso aqui não é uma obra, isso aqui é um desserviço para as famílias e para todo o Rio de Janeiro. Não é assim que se combate racismo. Deputado, Vossa Excelência me concede uma parte? Eu concedo, diferente de Vossa Excelência, que não concede nunca, mas eu sou democrático. Eu concedi até convidado. Não, o senhor fez provocação, mas eu estou lhe concedendo a parte porque eu quero o debate. Então, deputado, eu, como eu disse, eu não li a obra. Depois que o deputado Alan Lopes levou esse debate para a reunião, e eu várias vezes disse que a gente não podia votar sumariamente sem conhecer a obra, eu li algumas resenhas, ainda não consegui comprar o livro, e eu entendi o que o autor propõe. Ele propõe uma avaliação de como, muitas vezes, na sexualidade, há um processo de subjetivação das relações raciais. Isso quer dizer que a obra é adequada para adolescentes? Não sei, eu não li a obra e eu não sou especialista. Isso é o que eu disse desde o início. Eu entendi o sentido, lendo o trecho do livro, não só a parte que o deputado leu, mas a sequência da frase, que foi a única parte do livro que eu li, dá para perceber que caminha nesse sentido, de como a questão racial se subjetiva. Vossa Excelência, por exemplo, sabe como a gente vive no Brasil uma luta tremenda, por exemplo, contra a objetificação do corpo das mulheres. Durante muito tempo, a mulata era uma representação de sexualidade. Isso tem sido desconstruído, porque isso é uma objetificação do corpo da mulher com base também em uma perspectiva racial. O livro aborda isso de uma forma adequada para adolescentes. Eu não li o livro, então eu não posso dizer. Por isso, eu defendi desde o início que a gente primeiro lesse o livro, consultasse especialistas, para depois ter uma decisão da Comissão de Educação. Essa foi a minha posição.
Deputado Serafini, não precisa ser especialista para entender que chupa sua branquinha, pau preto, isso, além de objetificar o corpo da mulher, do homem, ou seja lá de quem for, não é a linguagem que eu quero para o meu filho, para a minha filha, para o meu sobrinho ou qualquer criança desse Estado. O que Vossa Excelência fez aqui hoje em alto e bom som, e eu me dirijo aqui às famílias do Rio de Janeiro, ao senhor, à senhora, pais e mães, avós, avós, de todas as crianças desse Estado, professor das crianças desse Estado, tios. A você que tem uma criança do seu lado nesse momento no Estado do Rio de Janeiro, eu quero que fique muito claro que o deputado estadual Flávio Serafini, do PSOL, ele defende a sexualização das crianças, ele defende que a sua criança na sala de aula ouça esse tipo de palavreado, que tenha esse tipo de discussão dentro da sala de aula, pau preto. O deputado Flávio Serafini é defensor de sexualização. Aliás, não me chama atenção, porque nós já denunciamos aqui nesse plenário o que a secretaria, hoje comandada por seu colega Renan Ferreirinha, vem fazendo com as crianças do Rio de Janeiro, e Vossa Excelência se silenciou. Aliás, Vossa Excelência se silenciou porque utilizou, como a esquerda bem faz, todo o aparato da Comissão de Educação, que estava nas garras de Vossa Excelência esse tempo inteiro, como aparelhamento e massa de manobra eleitoral. Vossa Excelência utilizou as pautas da educação através da Comissão de Educação durante todo o tempo de seu mandato para buscar votos para Vossa Excelência, para instrumentalizar com o sindicato também instrumentalizado sob o viés partidário. Vossa Excelência nunca fez absolutamente nada em prol da educação nesse Estado. Vossa Excelência não conquistou absolutamente nada, e insiste em falar no presidente Bolsonaro, mas o aumento do piso salarial de professores na nacional foi fruto de um trabalho do presidente Bolsonaro, assim como dos enfermeiros. Vossa Excelência nunca moveu uma palha em prol da educação e agora ri debochadamente, cinicamente aqui nesse plenário. Vossa Excelência não conquistou absolutamente nada para a educação nesse Estado. Está dando um faniquito, porque em Brasília, o deputado Nicolas assumiu a Comissão de Educação do Congresso Nacional e aqui temos pela primeira vez no Parlamento Fluminense alguém conservador que tem um olhar para as famílias, que tem um olhar para as crianças à frente da comissão e está fazendo história, e fica aqui o meu desagravo a todos os impropérios e as ofensas que o deputado Alan Lopes sofreu nessa tarde de hoje. Então fica aqui, deputado Alan Lopes, todo o meu desagravo e aqui o meu reconhecimento ao seu trabalho e a tentativa de descredenciar, desqualificar o seu trabalho, as ofensas que Vossa Excelência sofreu. Eu respondo a processos e a outros colegas nessa casa porque ousam criticar a esquerda. E aí, a partir daí, são denúncias em cima de corregedoria, denúncias em cima de Ministério Público para denunciar e tentar nos calar. Só que o Brasil está mudando. Embora estejamos vivendo um momento muito triste de âmbito nacional, o Brasil está mudando, as casas parlamentares têm vozes conservadoras que, por exemplo, calam e impedem o aparelhamento de comissões como a Comissão de Educação vinha sofrendo, por exemplo, nessa casa. Então, fica aqui o meu repúdio e mais um repúdio também e um desagravo à fala levando em consideração o que foi dito para o deputado Felipe Poubel. E faço esse desagravo não só ao deputado Felipe Poubel, mas todos os empresários pagadores de imposto nesse Brasil. Aqui no Rio de Janeiro, o Rio de Janeiro só move, o Rio de Janeiro só se desenvolve com empresários, que eu sei que Vossa Excelência, deputado Serafini, tem ojeriza. Mas o deputado Felipe Poubel é empresário pagador de imposto e foi acusado pelo deputado Serafini de ser vendedor de álcool. Desde quando isso é crime? No meu mundo, crime é droga. O que Vossa Excelência defende? Vossa Excelência defende sexualização de crianças, Vossa Excelência defende a droga, defende traficante de droga. Vossa Excelência é pernicioso para o Rio de Janeiro. Pois não, deputado Felipe Poubel. Deputado Felipe Poubel, deputado Flávio Serafini, eu vou conceder mais 2 minutos em razão da parte que Vossa Excelência concedeu ao deputado Flávio Serafini para a conclusão da sua fala. Deputado Felipe Poubel. Obrigado, presidente. Deputado Rodrigo Amorim, vindo de quem veio, não me causa estranheza. A vida dele já é uma incoerência por si só. Ele me acusa de vendedor de álcool por ser empresário, comerciante, tem mais de 5 estabelecimentos, e não vivo da política, ao contrário dele, que vive da política enganando os trabalhadores, que diz se defender os trabalhadores e vir para cá dizer que nós corremos atrás de reboque. Nós enfrentamos uma máfia que não é para qualquer um que enfrenta, não, porra.
E onde eles estavam? Quando nós estávamos na rua fiscalizando a máfia do reboque. Defendendo a máfia. Defendendo a máfia do reboque. Ele é defensor da máfia do reboque. Assim como ele defende ideologia de gênero. Assim como ele defende as drogas, a liberação das drogas. Assim como ele defende o banheiro unissex. Esse é o deputado Flávio Serafini, que veio defender o que ele chama de obra. Obra? Isso é uma excrescência. Obra premiada. Premiada de quê? Sexy Hot? X-Vídeo? Só deve ter sido disso, porra. Não tem outro tipo de premiação para aquilo que está escrito naquela excrescência. Vossa Excelência tem que se recolher à sua insignificância. O senhor é uma vergonha para esse parlamento. O senhor é uma vergonha de estar aqui representando o povo do Rio de Janeiro. Eu teria vergonha se tivesse votado em Vossa Excelência, porque o senhor é uma vergonha. O senhor representa o tráfico, porque o senhor defende tráfico, o senhor defende a liberação das drogas. O senhor representa a ideologia de gênero, que as crianças nascem sem sexo e ela vai definir o que ela faça. Recolha-se a sua insignificância. O senhor é uma vergonha para o parlamento do Estado do Rio de Janeiro. Presidente, para concluir, quero me dirigir a você, pai e mãe de crianças nesse Estado, dizer que enquanto aqui estivermos, tanto eu, quanto o deputado Felipe Poubel, quanto o deputado Alan Lopes, nós não permitiremos que as crianças tenham sexualização, porque quem define sexualidade são as famílias. Deputado Flávio Serafini defende tráfico de drogas, defende o uso controlado de crack. O partido dele defende a liberação da droga. O partido dele se deixa posar ao lado de traficante de droga. Agora o deputado Flávio Serafini, guarde este nome, defende sexualização das crianças dentro de sala de aula. Que fique muito claro quem é quem e o papel que cada parlamentar faz nesse Estado. Obrigado, presidente. Deputado Flávio Serafini vai ter 2 minutos... para se manifestar em razão da citação feita pelo deputado Felipe Poubel. E nós vamos encerrar a sessão. Deputada, eu não vou atacar mais nenhum deputado, porque eu já coloquei várias vezes aqui que eu não sou um deputado afeito a alimentar esse show de horrores. Depois cada um desses deputados vai botar na sua rede social a sua versão, vai tentar lá se promover, tá bom, cada um vai lá que faça. Mas a gente provou aqui, lendo os registros da reunião, que toda essa polêmica foi baseada numa mentira de que eu teria me posicionado sobre a obra, que eu nunca me posicionei porque eu nunca li. Eu não me posiciono sobre obras que eu não conheço. Em segundo lugar, o deputado faz aqui um estardalhaço quando eu falo de que o deputado vende álcool. Porque eu sou aqui, nessa casa, o deputado que mais tem se dedicado a defender que o Estado do Rio de Janeiro tem uma política para a saúde mental, inclusive para enfrentamento ao uso abusivo de álcool e outras drogas. Se os deputados estudassem um pouquinho sobre o que falam, eles iam saber que a droga que mais vicia no Brasil e no mundo é o álcool. Então, para efeito de adoecimento da população, você pega, por exemplo, os casos de violência doméstica, os casos de acidente de trânsito, os casos de internação, quando eles acontecem, a maioria dos casos tem como droga causadora o álcool. E um desses deputados que vem aqui se fazer de moralista, um vendedor de álcool, em larga escala, inclusive durante a pandemia, quando tinha do próprio governo do Estado uma orientação para que esses estabelecimentos não funcionassem, mantinha estabelecimentos deputado abertos. Deputado Flávio Serafini, então, para concluir. Desculpa, Vossa Excelência. Então eu vou concluir dizendo que esse show de horrores faz parte, depois cada um vai botar seu videozinho nas suas redes, vão falar com a sua própria bolha. Mas eu acho que para quem nos assiste, para quem está acompanhando o debate, a verdade prevaleceu, que toda essa polêmica começou por uma mentira contada por um deputado, uma ilação sobre uma posição minha, que nunca existiu, e a gente serenamente enfrentando os mentirosos, os grotescos, os grosseiros, aqueles que durante a pandemia se envolveram em briga, em festa clandestina lá em Brasília, todos... Deputado Flávio Serafini, deputado Rodrigo, vou encerrar a sessão. Deputado Flávio Serafini, deputado Rodrigo. Está encerrada a sessão. Nada mais havendo a tratar, encerra-se a sessão. Encerra-se o expediente final, agradecendo a todas e todos que nos acompanham pela TV Alerj. Muito obrigada.